os seus compromissos, paga os seus impostos, e nós temos que mostrar onde nós estamos aplicando. Aqui é uma aplicação justa daquilo que você contribui e que vai dar de retorno para o Ibiporaense uma área agradável, uma área de lazer. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, e antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio, e hoje nós estamos com 2 anos, para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer os nossos clientes. Só estamos no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem um parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia, revisados, prontos para uso. Conheça agora as nossas promoções. Sandero 2018, completa, motor 1.6 flex, 38.500. Up 2017 completo, motor 1.0 flex, 38.900. Peugeot 2015 completo, motor 1.5 flex, R$36.000. VR Automóveis tem mais para você. Agile 2013, motor 1.4 completo menos ar, 27.900. Ranger XLT 2017 a diesel completa automática, R$126.000. E EcoSport 2014, motor 1.6 flex, R$46.500. É com você, Fábio. Estamos aqui na Corifeu de Azevedo Marques, 135. Aguardamos você para tomar um cafezinho e fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas. Com promoções sensacionais para você. Dakar tem para você. S10 LTZ 2015 completa, 4x4 a diesel, preço a combinar. Gol 2010, duas portas, básico, por R$13.890. Dakar tem mais para você. CrossFox ano 2000 completo, primeirinha, R$26.900. E Gol lindo 2013, motor 1.0 completo, com 25 mil quilômetros originais, apenas R$33.800. Gostou? Passe aqui. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo.
Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3056-1333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestruz 160, Arapongas. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis. Em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita. Autoelétrica e bateria Scarpe do Lucas oferece com o melhor preço alternadores, arranque, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro. Dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1 de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços. Somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros. Ibiporã e Jataizinho. Lava rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera. Além de polimentos, lava rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria, por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones do Bom Negócio de hoje, porque o nosso programa está quase acabando aí. O Milton tem um Santana 2001 verde metálico. É único dono, ele é o Fortline, o mais completo que tem. Ele pede, a primeira pedida é 12 mil, mas conversa com você. 3337-1584, aqui em Londrina, com o Milton. 3337-1584. O Celso tem um Cadete 97 cinza, completinho, motor 2.0 VLS. Primeira pedida, 6 mil, mas conversa aí. 999-25-7556. 999-25-7556 com Celso.
O Francisco tem uma casa aqui no centro de Biporã, na Souza Naves, casa com 4 quartos, edícula no fundo, churrasqueiras, 2 banheiros, área de serviço, lavabo, 332 metros quadrados de terreno, 171 metros quadrados de construção. Ele pede 360 mil reais, mas troca por um apartamento aqui em Biporã. 999-21-0070 com Francisco. 999-21-0070 com Francisco. O Milton quer comprar assoalho para ônibus. Quem tiver assoalho, está reformando o ônibus. Quem tiver assoalho para ônibus, aí liga para o Milton. 98493-7300. 98493-7300. O Alexandro, ele é de Sertanópolis. Ele tem um Del Rey, ano 86. Motor está ótimo, zerado. Primeira pedida, R$ 1.500. E o Alexandre está no 998-23-6864. 998-23-6864 com o Alexandre em Sertanópolis. O Edivaldo, ele é de Rolândia. Acho que é Adivaldo. Ele é de Rolândia. Ele tem um Corsa Sedan 2001. Ele é prata completo, automático. Ele, primeira pedida, 14 mil, mas tem um chorinho aí. 99682-7718. 99682-7718. Com o Adivaldo em Rolândia. Nosso programa agora mudou de dia, não é mais terça, agora é quarta-feira à noite, das 7h45 às 9h15. Então, na semana, nós só temos programa quarta e quinta. Só que você tem que acessar pelo YouTube aqui, ó. Amanhã, por exemplo, o caso do Francisco da casa aí de 360 mil. Você ligar amanhã, nesse mesmo horário, aí, até às 10 da noite, nós estamos no ar. E aí ele pode falar comigo e anunciar na região do Vale Ivaí. Porque meu programa na semana, o telenegócio na semana, vai de Cornélio Procópio, passando por Maringá, até Ivaiporã. São duas emissoras, né? Então pega toda essa região. Quarta e quinta agora, tá? É isso aí, gente. Nós estamos aguardando a sua ligação sempre, tá? Liga a hora que você quiser, de dia, de tarde, de noite. Só que eu vou ler sempre no próximo programa. Você liga segunda, terça, quarta, por exemplo. Quarta noite eu vou ler para você. Você liga quinta, eu vou ler quinta noite. Sexta, sábado, sempre. Tá aí, ó, você viu aí, o Zé tem esse acordeão, um acordeão profissional, Scandale, né, que chama? Preto e branca, 3.500 para escutar. 998-27-26-43 com José aqui no 5 Conjunto, tá? Esse é o nosso trabalho, estamos aguardando a sua ligação sempre. Eu anoto o anúncio e leio sempre no próximo programa, tá bom? Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. JR Car Lava Rápido, lavagem simples, completa, com preço justo. Além de compra, venda, troca de veículos seminovos, financiamento com a menor taxa do mercado. Passe aqui, converse com o Júnior e faça um bom negócio. Motos novas e seminovas de procedência e com garantia, você só encontra aqui na Top Motos de Biporã. Top Motos, financiamento com a menor taxa do mercado. Top Motos, novas e seminovas na hora da troca, maior valorização da sua usada. Passe aqui e realize seu sonho. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina entre 11 e 3 da tarde, de terça a domingo, você e sua família tem encontro marcado com Churrascaria Limusine, para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plástico, retentores, buchas e mancais, sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade, bom atendimento
rolamento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Oportunidade de negócio. Vence supermercado completo no centro de Jandaia do Sul, próximo ao Banco do Brasil. São 650 metros quadrados de espaço, mais estacionamento, com venda aproximadamente de 300 mil ao mês. Gêneros alimentícios, completo serviço de açougue, porteira fechada, 500 mil reais. Ligue já, 999-26-1100. Fale com Boanejos e faça um bom negócio. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. Aqui na de Pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus recapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. Edi Pneus, desde 1990. Você conhece e você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Cia do Forro e Pisos Laminados, vendas e instalações de forro PVC, gesso acartonado, pisos laminados e vinílico, além de box para banheiro, portas sanfonadas e paredes divisórias. Cobrimos qualquer orçamento. Ligue já 3339-4911. Fale com Rafael e faça o seu sem compromisso. Restaurante Self-Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimarca oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Celta 2010, básico, super conservado, 11.900. Saveiro 98, básica, pronta para o trabalho, 12.900. Palio 2005, básico, pneus novos, 11.900. Limited, tem mais para você. Astra 99, completo, top, 11.900. Hoje 84, segundo dono Relíquia, 5.200. E Uno 95 básico lindo por 5.900. É com você, Ellison. Avenida Celso Garcia Cid, 2080, na Vila Cian, em Londrina. Venha olhar nossos carros e tomar aquele café junto conosco. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias. Aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, Boi de Ouro.
É boi de ouro, e essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de ouro! Conheça agora empresas idôneas, conceituadas e tradicionais de Jandaia do Sul. Em Jandaia do Sul você tem o Supermercado Primavera, próximo ao Banco do Brasil, sempre oferecendo preço justo aos jandaenses. Supermercado Primavera, carnes inspecionadas e de qualidade, além de feirinha de frutas, verduras e gêneros alimentícios em geral. Supermercado Primavera, sempre uma promoção para você. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RL Refrigeração, assistência técnica especializada em lavadoras, geladeiras, ar-condicionado, freezer e micro-ondas. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. RL Refrigeração, orçamento sem compromisso, atendemos toda a Apucarana. Buscamos e levamos sem custo. Ligue já, fale com o Samuel, seu aparelho novo de novo. Super Automecânica, especializado em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. É isso aí, muita promoção, muita qualidade para você que procura seminovo de verdade. Apucarana e região tem a Avante Automóveis. Ó, falar para você agora de um espetacular Citroën. Essa é uma versão Aircross GL, top de linha, 1.6, câmbio manual, ano 2011. Para você. 7 lugares para melhorar? Zafira. Essa é uma na cor prata, ela é uma Elite top de linha, 2010. Baixinha quilometragem, revisada, ó, 32.990. Cruze, é um sedã que você está procurando? É um LT 2012, apenas 56.500 quilômetros, garantia e procedência da Avante Automóveis. R$44.500 você leva para casa esse lindíssimo Cruze. A Avante tem mais para você. Vou falar para você agora de um Volkswagen. Esse é um Up, na versão Move, e detalhe, tá? TSI. Que é o que todo mundo quer, mecânica mais potente, mais economia, né? Olha só, prata 2017, R$43.900 você leva para casa hoje. Esse é um Kia Picanto 1.0, a versão dele é o EX, câmbio manual, top de linha. Inclusive, esse veículo tem até bancos em couro, tá? R$28.900. Vectra Elegance, câmbio manual, ano 2010, é isso mesmo que você ouviu. Toma nota aí. Placa A, procedência e garantia nossa aqui da Avante Automóveis, tá? Entra no site, confere lá a ficha técnica dele. Tá curioso no preço? Não vou contar não. Acesse o site avanteautomóveis.com.br e confere a ficha técnica lá. Abração, até a próxima. Aqui hoje para falar um pouquinho com a gente como que foi esse tempo de brisa, Clarice, pro pessoal do Centro Pop, pessoal que vocês têm o contato. Foi um período muito especial na vida do Centro Pop, do pessoal atendido, né, galera? O brisa começou em agosto do ano passado, né? O primeiro sarau foi aqui nesse mesmo local. Em outubro do ano passado, foi criada a companhia Pop Show, de teatro de fantoche. O Gênito é o grande idealizador dos bonecos, está ali. Podia vir aqui, né, Gênito, por favor? E a companhia Pop Show, ela fez teatros de fantoche. De outubro a dezembro, foram feitas 11 apresentações em escolas, no pátio da prefeitura, por ocasião do aniversário da cidade, na universidade, no museu. Isso atingiu muito plenamente um dos grandes objetivos do projeto Brisa, que é promover a integração das pessoas em situação de rua com o conjunto da sociedade num contexto
né, onde eles conseguem e vão demonstrar o que eles têm de potencialidade, o lado melhor, né? Então foi muito bom nesse sentido, surgiram diversos talentos, né? Victor Hugo, pode subir aqui um minutinho, por favor? O Victor Hugo é o cara que deu o nome ao Brisa. Eu disse para ele outro dia que eu tenho uma dívida com ele, que em nenhum sarau anterior eu lembrei de dizer que o nome do Brisa, quem deu, foi o Victor Hugo. Palmas para o Victor Hugo! Eu estou plenamente satisfeita, a única coisa que eu desejo é que o Brisa vire um projeto permanente, porque foi uma maneira excelente de proporcionar o acesso à cultura às pessoas que estão na rua, nos abrigos. É um pessoal muito talentoso, é um pessoal muito alegre e quero que isso continue por muitos e muitos e muitos anos, por toda a eternidade. É isso. Acho que foi um sucesso, a gente espera realmente que o Brisa seja renovado, que continue. É isso, estou meio emocionada, meio sem palavras, gostaria que os meninos aqui também, se quiserem, deem alguma palavra para a gente. Ah, uma coisa que eu achei muito legal, gente. O Brisa, ele já foi tema de dois artigos acadêmicos, inclusive num congresso internacional. Olha só que chique, hein, gente? O Brisa está se tornando conhecido internacionalmente através dos estudos da academia, dos cursos de psicologia, serviço social. Então, realmente, ele está se tornando um exemplo de cultura para pessoas em situação de rua. Isso é um orgulho para Londrina, para a Funcart e para a Prefeitura. Bem, eu queria agradecer a minha participação no Brisa aí durante o período do Brisa. Foi muito importante para mim. Eu me encontrei... Eu acho que foi uma das principais ferramentas para me se encontrar aí, querer sair da rua. E tô lutando aí no meu progresso, firmão, tá ligado? E graças ao Brisa aí que trouxe uma oportunidade para mim. Deu o nome do Brisa porque o Brisa foi um projeto que, tá ligado, que emociona, né, e tal. E tipo, eu fiquei na Brisa, né, eu tava na Brisa no dia, daí eu falei... Ah, na verdade eu lembrei de uma cantora de rapper, né, chamada Na Brisa. Daí eu já coloquei o nome de Brisa mesmo pra avisar todo mundo aí, né? Tamo junto aí. E é nóis, tá ligado, né? É uma brisa de alegria, né? É uma brisa muito bacana essa. E daqui pra frente, então, é só alegria. Porque realmente na área da cultura, a vibração positiva, a alegria que ele traz novas perspectivas para as pessoas, sabe? A gente teve talentos excelentes saídos de dentro do Brisa, pessoas que estão caminhando para uma profissão na área artística, sabe? Dentro da área da economia criativa, né? Estão encontrando um espaço de trabalho, uma porta de saída da situação de rua através desse projeto. Então a gente quer muito que ele continue, porque inclusive ele está virando uma referência na academia, sabe? Ele já tem sido tema de artigos acadêmicos, duas produções de artigos, duas produções de painéis, dois artigos agora num evento internacional de política pública. Isso é excelente. A gente, Londrina, acaba. O nome da cidade acaba sendo levado através do nome do Brisa. Ainda movimentou bastante gente aí, né? Inclusive nós da televisão vamos filmar aqui. Sim, com certeza. Sua cobertura foi maravilhosa durante esse tempo todo. A gente agradece imensamente. Parabéns, sucesso aí. Obrigada, muito obrigada. A minha estreia aqui na Concha, eu não quero que nada dê errado. Tá bom. Tá pronto o som aí, gente?
alegria muito grande, né? A gente vê o pessoal se soltando, se aproveitando da arte, da cultura da cidade, também apresentando seus trabalhos. A gente aí tá na luta para continuar com o Brisa. Vai dar uns 2 meses aí, eu acho que a gente vai parar para se planejar e buscar recursos para realizar os próximos. Quer colocar aqui assim, eu acho que o grande momento do Brisa é o olhar para o morador de rua, né? São humanos, são pessoas que também têm seus direitos, que precisam ser assegurados. Então a principal função do Brisa é isso, é como olhar para aquele que às vezes é invisível aos nossos olhos, o morador de rua. É, todas as edições com bastante gente, muita gente repensando o seu viver na rua por conta do Brisa, né? E isso é muito importante para a gente. Silvio, parabéns e sucesso aí. Eu agradeço. O que você vai trazer para a gente hoje? É isso aí, pessoal, de novo aí na sua TV, na sua casa, através do sinal da RTV Canal 38 de Apucarana, tá? A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. Quero mandar um abraço para a Fabiana e o seu filho Marcos, aqui de Londrina. Um abraço a você aí, tá? Esse nosso programa, tá? O Cido tem um Mondeo 79, completo, ele quer 7.500. Troca por Gol, picape, Corsa, Saveiro, Uno, de igual valor, um pouco mais, um pouco menos. 99902-9508 com o Cido. 99902-9508 com o Cido. Marcelo é Dona Tereza, tem um Voyage 2011, Voyage 2011 completo, preto. Primeira pedida, R$20.000, mas conversa. 99808-5270. 99808-5270. O Carlinhos quer comprar uma pia de granito, pia de cozinha de granito, de 1,60m ou 1,80m. Mas tem que ter duas cubas, tá? 999-23-1590 com o Carlinhos. 999-23-1590 com o Carlinhos. O Clóvis é de Itamarana, ele procura serviço de porcenteiro de café. Ou meieiro também, né? Corumbataí do Sul, Barbosa Ferraz, toda a região. O telefone do Clóvis é 99602-6512. 99602-6512 com o Clóvis de Itamarana. O Luiz Carlos quer comprar uma geladeira até uns R$300 aí, usada. 98433-4472. 98433-4472 com o Luiz Carlos. O Márcio é de Califórnia, ele tem uma Shadow, aquela moto boa, 2005, 600 cilindradas, preta, completa, revisadinha, tá com 43 mil quilômetros originais, ele é o terceiro dono. Primeira pedida, 18.500, mais conversa aí, né? 99643-1813 com o Márcio em Califórnia. 99643-1813. A Cristina está vendendo uma máquina de costura reta, a marca Brother, por R$350. 98425-2517. 98425-2517 com a Cristina. A Bruna tem um trailer de lanche com rodas, completinho, R$4.200 a primeira pedida. 99660-7392. 99660-7392 com a Bruna. O Márcio tem um Opala Commodore, ano 79. Interna de couro, direção hidráulica, 50 mil a primeira pedida. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092. É esse o nosso trabalho. Nosso programa está para acabar, falta só 7 minutos. E você liga para cá e se anuncia toda quinta-feira. Nós estamos lá na quinta-feira aqui pela RTV Canal 38. E toda quarta-feira agora. Agora nosso programa é só quarta e quinta, tá? Quarta-feira é na TV, canal 21 do Biporã, digital também. Mas você pode assistir pelo YouTube ali, tá? Telenegócio TV ao vivo pelo YouTube, você acessa e assiste o programa normal. E quinta, quarta e quinta. Quinta é aqui em Apucarana, RTV, canal 38.
todas são digitais, imagens perfeitas para a região. Então, teu anúncio vai de Vaiporã a Cornélio Procópio, porque aqui é Biporã, pega até Cornélio, e o Carina pega até Vaiporã, né? Então, é esse nosso trabalho. Ligue para mim, anuncie que vale a pena, tá? Prefeito João Colonese, fala para nós um pouquinho dessa ligação aqui. Esse bairro de cá vai ficar ligado com o bairro de lá. E no mesmo tempo vai formar o lago, é isso, João? A intenção é essa e já está em execução. Vocês podem ver aí pelo andamento das obras. Nós estamos fazendo agora a obra de transposição. O que, que é isso? Nós vamos ligar o Beltrão Parque, que é o jardim que nós estamos desse lado de cá, como disse o Oswaldo, com o jardim do lago que está do lado de lá. Não existia essa ligação aqui e aproveitando com essa transposição também, nós estamos construindo já a barragem do futuro lago que será feito daqui para cima. Então é uma obra conjunta, né? Já feito, sendo executada com todos os reforços necessários, com o local de passagem da água, se precisar esgotar o lago futuramente para alguma limpeza, desassoreamento ou coisa parecida. Tem lá a tubulação, já está toda instalada, as comportas vão ser instaladas todas aqui. Ou seja, a obra de transposição, que é a ligação rodoviária do Jardim Beltrão com o Jardim do Lago, ao mesmo tempo vai fazer a barragem do futuro lago aqui no Jardim Beltrão, Jardim do Lago. Quantas partes vai ter esse lago? Vai ter essa parte aqui perto da barreira? Depois considerando o desnível que o terreno tem, desde lá da linha férrea até nesse ponto que nós estamos, quantos final do lago, quantos metros dá? Dá uns 4, 5 metros de desnível. Então, se você tem que fazer uma barragem muito alta aqui, para ter lago lá na ponta de cima. Então, o lago ele será feito em dois níveis. Mais ou menos como você tem ali em Londrina, na passagem pela Higienópolis, lá, né? Quem atravessa a Higienópolis, o lado direito da Higienópolis, para quem está descendo, o lago tem uma altura mais alta que o lago de baixo. Então aqui me pôr a mesma coisa. E no meio desse lago, essa divisão dos dois lagos, vamos dizer assim, vai ser uma pista de caminhada, um ponto onde as pessoas vão passar do lado de cá para o lado de lá, entre os lagos. Então vai ficar paisagisticamente muito bonito, uma área de lazer que vai integrar primeiramente dois bairros de Biporã, que hoje são distantes um do outro, que a gente dá a volta lá por cima para passar de um bairro para o outro. Vai fazer essa ligação aqui, nós já estamos aqui nas obras dessa interligação. E também vai dar uma valorização para a qualidade de vida dos moradores dessa região e de Biporã toda. Valorização, né? De imóvel também. Nós imobiliária também, com certeza. Mas pelo menos nós estamos pensando na qualidade de vida, pista para a pessoa fazer caminhada. Essa pista de caminhada aqui, ela vai ser integrada com a pista de caminhada que nós já estamos com o projeto pronto para começar a execução, que vem desde lá da rua João Barreto, onde está instalada ali a Secretaria de Assistência Social, aquela rua que desce para o Barracão da Prefeitura. Então a pista de caminhada do lago vai estar integrada à pista de caminhada na margem da linha, que vai terminar ali na rua João Barreto. Então é um projeto paisagístico muito bonito, que vai fornecer para a população de Biporã uma área de lazer, uma área de caminhada, uma área de encontro das famílias. E também vamos fornecer para o biporanense esse espaço, né, que é um espaço bonito, um espaço realmente que vai ser muito desfrutado pela nossa população. João, em termos de dinheiro, ficou caro esse projeto? Como que é? Olha, a transposição aqui é em torno de R$700 mil. Transposição, incluído com a barragem do lago e o asfalto, né? Nós aqui é uma via larga, com pista de caminhada dos dois lados, né? Com segurança, com toda a segurança necessária. Esse pedaço, R$700 mil. Cada lago fica em torno de 2 milhões, mais ou menos, cada um. Então, dois são 4, mais 700, 5 milhões, mais ou menos, um orçamento prévio da obra. Esse dinheiro vem da onde? Prefeitura? Por enquanto, está com recurso próprio, essa parte que nós estamos tocando com recurso próprio. Nós temos protocolado na Caixa Econômica Federal uma proposta de financiamento, um financiamento subsidiado para os municípios, que chama Finisa, né? Que é uma linha de crédito. Através do governo do estado também existe a possibilidade de financiamento na Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Então nós estamos buscando alternativa para viabilizar esse lago, principalmente nesse momento de dificuldades que as prefeituras atravessam, né? Com essa crise nacional que não passa. Então as prefeituras buscar alternativas para financiar os projetos e trazer qualidade de vida para a nossa população. Vai ser uma proposta de financiamento de longo prazo, com 2 anos de carência, enfim. Um investimento que não põe em risco o município de Biporã e que traz benefício presente com contrapartida futura. Este lago é uma obra como outra qualquer, né? Então,
A gente tem que pensar na cidade como um todo, na integração da cidade, a integração dos bairros, a mobilidade urbana, a qualidade de vida do cidadão. Então nós não podemos ter o pensamento de iniciar obras e não terminar. Você tem que iniciar obras e terminar, entregar para a população aquele benefício proposto. Isso aqui é uma cobrança antiga, e Ibiporã sempre sonhou com a possibilidade de ter um lago, de ter uma área de lazer apropriada para passar aqueles fins de tarde que você está disponível, os domingos com a família. Pescaria não vai ter no lago não, viu? Mas quem sabe, né? Mas é uma área apropriada para aquele descanso, para aquele relaxo. E teremos aqui no entorno toda a infraestrutura urbana necessária para atender isso. Os bancos, os espaços para as crianças correr ao redor do parque, com segurança, né? Enfim, uma área bonita, bem iluminada, tudo isso está no projeto. E o projeto nós vamos anunciar em breve, já estamos com as maquetes prontas para fazer o devido anúncio aí de como ficará o lago depois das obras estarem executadas. João, parabéns e sucesso aí, nesse resto de mandato. Parabéns para Ibiporã, né? Ibiporã merece, é uma cidade colhedora, uma cidade que tem um povo trabalhador, um povo herdeiro, um povo que cumpre com os seus compromissos, paga os seus impostos, e nós temos que mostrar onde nós estamos aplicando. Aqui é uma aplicação justa daquilo que você contribui e que vai dar de retorno para o ibiporaense uma área agradável, uma área de lazer. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, e antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio, e hoje nós estamos com 2 anos, para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer os nossos clientes, e só estamos no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem um parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia, revisados, prontos para uso. Conheça agora as nossas promoções. Sandero 2018 completa, motor 1.6 flex, 38.500. Up 2017 completo, motor 1.0 flex, 38.900. Peugeot 2015 completo, motor 1.5 flex, R$36.000. VR Automóveis tem mais para você. Agile 2013, motor 1.4 completo menos ar, R$27.900. Ranger XLT 2017 a diesel, completa automática, R$126.000. E EcoSport 2014, motor 1.6 flex, R$46.500. É com você, Fábio. Estamos aqui na Corifield Azevedo Marques, 135. Aguardamos você para tomar um cafezinho e fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor.
Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar 3423-7648. Estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas. Com promoções sensacionais para você. Dakar tem para você. S10 LTZ 2015 completa, 4x4 a diesel, preço a combinar. Gol 2010, duas portas, básico, por R$13.890. Dakar tem mais para você. CrossFox ano 2000 completo, primeirinha, R$26.900. E Gol lindo 2013, motor 1.0 completo, com 25 mil quilômetros originais, apenas R$33.800. Gostou? Passe aqui. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando. Vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3056-1333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestruz 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita. Autoelétrica e bateria Scarpe, do Lucas, oferece com o melhor preço alternadores, arranque, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro, dando assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1 de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços, somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados.
capacitados, por isso damos garantia em serviço. E Bimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria. Por isso, temos o melhor preço. Agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela. Agradece a sua preferência. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones do Bom Negócio de hoje, porque o nosso programa está quase acabando aí. O Milton tem um Santana 2001, primeira pedida é 12 mil, mas conversa com você. 3337-1584, aqui em Londrina, com o Milton. 3337-1584. O Celso tem um Cadete 97 cinza, completinho, motor 2.0 VLS. Primeira pedida, 6 mil, mas conversa aí. 999-25-7556, 999-25-7556 com Celso. O Francisco tem uma casa aqui no centro de Biporã, na Souza Naves, casa com 4 quartos, edícula no fundo, churrasqueiras, 2 banheiros, área de serviço, lavabo, 332 metros quadrados de terreno, 171 metros quadrados de construção, ele pede R$360 mil, mas troca por um apartamento aqui em Biporã. 999-21-0070 com Francisco. 999-21-0070 com Francisco. O Milton quer comprar assoalho para ônibus. Quem tiver assoalho, está reformando o ônibus. Quem tiver assoalho para ônibus, aí liga para o Milton. 98493-7300. 98493-7300. O Alexandro, ele é de Sertanópolis. Ele tem um Del Rey, ano 86. Motor está ótimo, zerado. Primeira pedida, R$1.500. E o Alexandre está no 998-23-6864. 998-23-6864 com o Alexandre em Sertanópolis. O Edivaldo, ele é de Rolândia. Acho que é Adivaldo. Ele é de Rolândia. Ele tem um Corsa Sedan 2001. Ele é prata completo, automático. Ele, primeira pedida, 14 mil, mas tem um chorinho aí. 99682-7718. 99682-7718. Com o Adivaldo em Rolândia. Nosso programa agora mudou de dia, não é mais terça, agora é quarta-feira à noite, das 7h45 às 9h15. Então, na semana, nós só temos programa quarta e quinta. Só que você tem que acessar pelo YouTube aqui, ó. Amanhã, por exemplo, o caso do Francisco da casa aí de 360 mil. Você ligar amanhã, nesse mesmo horário, aí, até às 10 da noite, nós estamos no ar. E aí ele pode falar comigo e anunciar na região do Vale Ivaí. E meu programa na semana, o Telenegócio na semana, vai de Cornélio Procópio, passando por Maringá, até Ivaiporã. São duas emissoras, né? Então pega toda essa região. Quarta e quinta agora, tá? É isso aí, gente. Nós estamos aguardando a sua ligação sempre, tá? Liga a hora que você quiser, de dia, de tarde, de noite. Só que eu vou ler sempre no próximo programa. Você liga segunda, terça, quarta, por exemplo. Quarta noite eu vou ler para você. Você liga quinta, eu vou ler quinta noite. Sexta, sábado, sempre. Tá aí, ó, você viu aí, o Zé tem esse acordeão, um acordeão profissional, escandale, né, que chama, preto e branca, 3.500 para escutar. 998-27-26-43 com José, aqui no 5 Conjunto, tá? Esse é o nosso trabalho, estamos aguardando a sua ligação sempre. Eu anoto o anúncio e leio sempre no próximo programa, tá bom? Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. JR Car, lava rápido, lavagem simples, completa, com preço justo. Além de compra, venda, troca de veículos seminovos, financiamento com a menor taxa do mercado. Passe aqui, converse com o Júnior e faça um bom negócio. Motos novas e seminovas de procedência e com garantia, você só encontra aqui na Top Motos e Biporã. Top Motos, financiamento com a menor taxa do mercado. Top Motos, novas e seminovas na hora da troca, maior valorização da sua usada. Passe aqui e realize seu sonho. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou Tino, seu motor novo de novo.
Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Churrascaria Limusine alerta você, passando por Londrina entre 11 e 3 da tarde, de terça a domingo, você e sua família têm encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plástico, retentores, buchas e mancais, sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Oportunidade de negócio. Vence supermercado completo no centro de Jandaia do Sul, próximo ao Banco do Brasil. São 650 metros quadrados de espaço, mais estacionamento, com venda aproximadamente de 300 mil ao mês. Gêneros alimentícios, completo serviço de açougue, porteira fechada, 500 mil reais. Ligue já, 999-26-1100. Fale com Boanejos e faça um bom negócio. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. A Kennedy Pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus recapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. Kennedy Pneus, desde 1990. Você conhece e você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Cia do Forro e Pisos Laminados, vendas e instalações de forro PVC, gesso acartonado, pisos laminados e vinílico, além de box para banheiro, portas sanfonadas e paredes divisórias. Cobrimos qualquer orçamento. Ligue já, 3339-4911. Fale com Rafael e faça o seu sem compromisso. Restaurante Self-Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimarca oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Celta 2010, básico, super conservado, 11.900. Saveiro 98, básica, pronta para o trabalho, 12.900. Palio 2005, básico, pneus novos, 11.900. Limited, tem mais para você. Astra 99, completo, top, 11.900. Hoje 84, segundo dono Relíquia, 5.200. E Uno 95 básico, lindo, por 5.900. É com você, Ellison. Avenida Celso Garcia Cid, 2080, na Vila Cian, em Londrina. Venha olhar nossos carros e tomar aquele café junto conosco. Música.
Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercule, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, Casa de Carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias. Aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é boi de ouro, e essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro, e essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de Ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de Ouro! Conheça agora empresas idôneas, conceituadas e tradicionais de Jandaia do Sul. Em Jandaia do Sul você tem o Supermercado Primavera, próximo ao Banco do Brasil, sempre oferecendo preço justo aos jandaenses. Supermercado Primavera, carnes inspecionadas e de qualidade, além de feirinha de frutas, verduras e gêneros alimentícios em geral. Supermercado Primavera, sempre uma promoção para você. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RL Refrigeração, assistência técnica especializada em lavadoras, geladeiras, ar-condicionado, freezer e micro-ondas. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. RL Refrigeração, orçamento sem compromisso. Atendemos toda a Apucarana. Buscamos e levamos sem custo. Ligue já, fale com o Samuel. Seu aparelho novo de novo. Super Automecânica, especializado em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro. Preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. É isso aí, muita promoção, muita qualidade para você que procura seminovo de verdade. A Apucarana e região tem a Avante Automóveis. Ó, vou falar para você agora de um espetacular Citroën. Essa é uma versão Aircross GL, top de linha, 1.6, câmbio manual, ano 2011. Para você, 7 lugares para melhorar? Zafira. Essa é uma na cor prata, ela é uma Elite top de linha, 2010. Baixinha quilometragem, revisada, ó, 32.990. Cruze, é um sedã que você está procurando? É um LT 2012, apenas 56.500 quilômetros, garantia e procedência da Avante Automóveis. R$44.500 você leva para casa esse lindíssimo Cruze. A Avante tem mais para você. Vou falar para você agora de um Volkswagen. Esse é um Up, na versão MOVE, e detalhe, tá? TSI, que é o que todo mundo quer. Mecânica mais potente, mais economia, né? Olha só, prata 2017, R$43.900 você leva para casa hoje. Esse é um Kia Picanto 1.0. A versão dele é o EX, câmbio manual, top de linha. Inclusive, esse veículo tem até bancos em couro, tá? R$28.900. Vectra Elegance, câmbio manual, ano 2010. É isso mesmo que você ouviu. Toma nota aí. Placa A, procedência e garantia nossa aqui da Avante Automóveis, tá? Entra no site, confere lá a ficha técnica dele. Tá curioso no preço? Não vou contar não. Acesse o site avanteautomoveis.com.br e confere a ficha técnica lá. Abração, até a próxima. Está aqui hoje para falar um pouquinho com a gente. Como que foi
esse tempo de brisa, Clarice, pro pessoal do Centro Pop, pessoal que vocês têm o contato? Foi um período muito especial na vida do Centro Pop, do pessoal atendido, né, galera? O Brisa começou em agosto do ano passado, né? O primeiro sarau foi aqui, nesse mesmo local. Em outubro do ano passado, foi criada a companhia Pop Show, de teatro de fantoche. O Gênito é o grande idealizador dos bonecos, está ali. Podia vir aqui, né, Gênito, por favor? E a companhia Pop Show, ela fez teatros de fantoche. De outubro a dezembro, foram feitas 11 apresentações em escolas, no pátio da prefeitura, por ocasião do aniversário da cidade, na universidade, no museu. Isso atingiu muito plenamente um dos grandes objetivos do projeto Brisa, que é promover a integração das pessoas em situação de rua com o conjunto da sociedade num contexto, né, onde eles conseguem e vão demonstrar o que eles têm de potencialidade, o lado melhor, né? Então foi muito bom nesse sentido, surgiram diversos talentos, né? Victor Hugo, pode subir aqui um minutinho, por favor? O Victor Hugo é o cara que deu nome ao Brisa. Eu disse para ele outro dia que eu tenho uma dívida com ele, que em nenhum sarau anterior eu lembrei de dizer que o nome do Brisa, quem deu, foi o Victor Hugo. Palmas para o Victor Hugo! Eu estou plenamente satisfeita, a única coisa que eu desejo é que o Brisa vire um projeto permanente, porque foi uma maneira excelente de proporcionar o acesso à cultura às pessoas que estão na rua, nos abrigos. É um pessoal muito talentoso, é um pessoal muito alegre, e quero que isso continue por muitos e muitos e muitos anos, por toda a eternidade. É isso, acho que foi um sucesso, a gente espera realmente que o Brisa seja renovado, que continue. É isso, estou meio emocionada, meio sem palavras. Gostaria que os meninos aqui também, se quiserem, deem alguma palavra pra gente. Ah, uma coisa que eu achei muito legal, gente. O Brisa, ele já foi tema de dois artigos acadêmicos, inclusive num congresso internacional. Olha só que chique, hein, gente? O Brisa está se tornando conhecido internacionalmente através dos estudos da academia, dos cursos de psicologia, serviço social. Então, realmente, ele está se tornando um exemplo de cultura para pessoas em situação de rua. Isso é um orgulho para Londrina, para Funcarte e para a prefeitura. Bem, eu queria agradecer a minha participação no Brisa aí durante o período do Brisa. Foi muito importante para mim. Eu me encontrei, eu acho que foi a nossa principal ferramenta para me se encontrar aí, querer sair da rua. E tô lutando aí no meu progresso, firmão, tá ligado? E graças ao Brisa aí que trouxe uma oportunidade para mim. Deu o nome do Brisa porque o Brisa foi um projeto que, tá ligado, que emociona, né, e tal. E tipo, eu fiquei na brisa, né, eu tava na brisa no dia, daí eu falei, ah, na verdade eu lembrei de uma cantora de rapper, né, chamada Na Brisa. Daí eu já coloquei o nome de Brisa mesmo pra avisar todo mundo aí, né. Tamo junto aí. E é nóis, tá ligado, né. Uma brisa de alegria, né? É uma brisa muito bacana essa. E daqui pra frente, então, é só alegria. Porque realmente na área da cultura, a vibração positiva, a alegria que ele traz,
traz novas perspectivas para as pessoas, sabe? A gente teve talentos excelentes saídos de dentro do Brisa, pessoas que estão caminhando para uma profissão na área artística, sabe? Dentro da área da, da economia criativa, né? Estão encontrando um espaço de trabalho, uma nova, uma porta de saída da situação de rua através desse projeto. Então a gente quer muito que ele continue, porque inclusive ele está virando uma referência na academia, sabe? Ele já tem sido tema de artigos acadêmicos, duas produções de artigos, duas produções de painéis, dois artigos agora num evento internacional de política pública. Isso é excelente. A gente, Londrina, acaba, o nome da cidade acaba sendo levado através do nome do Brisa. Ainda movimentou bastante gente aí, né? Inclusive nós da televisão vamos filmar aqui. Sim, com certeza. Sua cobertura foi maravilhosa durante esse tempo todo. A gente agradece imensamente. Parabéns, sucesso. Aí, muito obrigada, muito obrigada. A minha estreia aqui na Concha, eu não quero que nada dê errado. Tá bom. Tá pronto o som aí, gente? Muito grande, né? A gente vê o pessoal se soltando, se aproveitando da arte, da cultura da cidade, também apresentando seus trabalhos. A gente aí tá na luta para continuar com o Brisa. Vai dar uns dois meses aí, eu acho que a gente vai parar para se planejar e buscar recursos para realizar os próximos. Quer colocar aqui assim, eu acho que o grande momento do Brisa é o olhar para o morador de rua, né? São humanos, são pessoas que também têm seus direitos que precisam ser assegurados. Então a principal função do Brisa é isso, é como olhar para aquele que às vezes é invisível aos nossos olhos, o morador de rua. É, todas as edições com bastante gente, muita gente repensando o seu viver na rua por conta do Brisa, né? E isso é muito importante para a gente. Silvio, parabéns e sucesso aí. Eu agradeço. O que você vai trazer para a gente hoje? Isso aí, pessoal, de novo aí na sua TV, na sua casa, através do sinal da RTV Canal 38 de Apucarana, tá? A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. Quero mandar um abraço para a Fabiana e o seu filho Marcos, aqui de Londrina. Um abraço a você aí, tá? Esse nosso programa, tá? O Cido tem um Mondeo 79, completo, ele quer 7.500. Troca por Gol, picape, Corsa, Saveiro, Uno, de igual valor, um pouco mais, um pouco menos. 99902-9508 com o Cido. 99902-9508 com o Cido. Marcelo é Dona Tereza, tem um Voyage 2011, completo, preto. Primeira pedida, R$20.000, mas conversa. 99808-5270. 99808-5270. O Carlinhos quer comprar uma pia de granito, pia de cozinha de granito, de 1,60m ou 1,80m. Mas tem que ter duas cubas, tá? 999-23-1590 com o Carlinhos. 999-23-1590 com o Carlinhos. O Clóvis é de Itamarana, ele procura serviço de porcenteiro de café. Ou meieiro também, né? Corumbá do Sul, Barbosa Ferraz, toda a região.
O telefone do Clóvis é 99602-6512. 99602-6512 com o Clóvis em Itamarana. O Luiz Carlos quer comprar uma geladeira até uns R$300 aí usada. 98433-4472. 98433-4472 com o Luiz Carlos. O Márcio é de Califórnia, ele tem uma Shadow, aquela moto boa, 2005, 600 cilindradas, preta, completa, revisadinha, está com 43 mil quilômetros originais, ele é o terceiro dono. Primeira pedida, 18.500, mais conversa aí, né? 99643-1813 com o Márcio em Califórnia, 99643-1813. A Cristina está vendendo uma máquina de costura reta, a marca Brother, por R$350. 98425-2517. 98425-2517 com a Cristina. A Bruna tem um trailer de lanche com rodas, completinho. R$4.200 a primeira pedida. 99660-7392. 99660-7392 com a Bruna. O Márcio tem um Opala Commodore, ano 79. Interna de couro, direção hidráulica. 50 mil a primeira pedida. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092. É esse o nosso trabalho. Nosso programa está para acabar, falta só 7 minutos. E você liga para cá e se anuncia toda quinta-feira. Nós estamos lá na quinta-feira aqui pela RTV, canal 38. E toda quarta-feira agora. Agora nosso programa é só quarta e quinta, tá? Quarta-feira é na TV, canal 21 do Biporã, digital também. Mas você pode assistir pelo YouTube ali, tá? Telenegócio TV ao vivo pelo YouTube, você acessa e assiste o programa normal. E quinta, quarta e quinta. Quinta é aqui em Apucarana, RTV, canal 38. Todas são digitais, imagens perfeitas para a região. Então, teu anúncio vai de Biporã a Cornélio Procópio, porque aqui em Biporã pega até Cornélio. E Apucarana pega até Biporã, né? Então, é esse nosso trabalho. Ligue para mim, anuncie que vale a pena, tá? Prefeito João Colonese, fala para nós um pouquinho dessa ligação aqui. Esse bairro de cá vai ficar ligado com o bairro de lá. E no mesmo tempo vai formar o lago, é isso, João? A intenção é essa. E já está em execução. Vocês podem ver aí pelo andamento das obras. Nós estamos fazendo agora a obra de transposição. O que é isso? Nós vamos ligar o Beltrão Parque, que é o jardim que nós estamos desse lado de cá, como disse o Oswaldo, com o jardim do lago que está do lado de lá. Não existia essa ligação aqui e aproveitando com essa transposição também, nós estamos construindo já a barragem do futuro lago que será feito daqui para cima. Então é uma obra conjunta, né? Já sendo executada com todos os reforços necessários, com o local de passagem da água, se precisar esgotar o lago futuramente para alguma limpeza, desassoreamento ou coisa parecida. Tem lá a tubulação, já está toda instalada, as comportas vão ser instaladas todas aqui. Ou seja, a obra de transposição, que é a ligação rodoviária do Jardim Beltrão com o Jardim do Lago, ao mesmo tempo vai fazer a barragem do futuro lago aqui no Jardim Beltrão, Jardim do Lago. Quantas partes vai ter esse lago? Vai ter essa parte aqui perto da barreira? Depois considerando o desnível que o terreno tem, desde lá da linha férrea até nesse ponto que nós estamos, onde é o final do lago, quantos metros dá? Uns 4, 5 metros de desnível. Então, se você tem que fazer uma barragem muito alta aqui, para ter lago lá na ponta de cima. Então, o lago ele será feito em dois níveis. Mais ou menos como você tem ali em Londrina, na passagem pela Higienópolis, tá. Lá, né? Quem atravessa a Higienópolis, o lado direito da Higienópolis, para quem está descendo, o lago alto. Tem uma altura mais alta que o lago de baixo. Então aqui me pôr a mesma coisa. E no meio desse lago, essa divisão dos dois lagos, vamos dizer assim, vai ser uma pista de caminhada, um ponto onde as pessoas vão passar do lado de cá para o lado de lá, entre os lagos. Então vai ficar paisagisticamente muito bonito, uma área de lazer que vai integrar primeiramente dois bairros de Biporã, que hoje são distantes um do outro, que a gente dá a volta lá por cima para passar de um bairro para o outro. Vai fazer essa ligação aqui, nós já estamos aqui nas obras dessa interligação e também vai dar uma valorização para a qualidade de vida dos moradores dessa região e de Biporã toda. Valorização, né? De imóvel também. Nós, imobiliária também, com certeza.
mas principalmente nós estamos pensando na qualidade de vida, pista para a pessoa fazer caminhada. Essa pista de caminhada aqui, ela vai ser integrada com a pista de caminhada que nós já estamos com o projeto pronto para começar a execução, que vem desde lá da rua João Barreto, onde está instalada ali a Secretaria de Assistência Social, aquela rua que desce para a prefeitura. Então a pista de caminhada do lago vai estar integrada à pista de caminhada na margem da linha, que vai terminar ali na rua João Barreto. Então é um projeto paisagístico muito bonito, que vai fornecer para a população de Biporã uma área de lazer, uma área de caminhada, uma área de encontro das famílias. E também vamos fornecer para o biporanense esse espaço, né, que é um espaço bonito, um espaço realmente que vai ser muito desfrutado pela nossa população. João, em termos de dinheiro, ficou caro esse projeto? Como que é? Olha, a transposição aqui é em torno de R$700 mil. Transposição, incluído com a barragem do lago e o asfalto, né? Nós aqui é uma via larga, com pista de caminhada dos dois lados, né? Com segurança, com toda a segurança necessária. Esse pedaço, R$700 mil. Cada lago fica em torno de 2 milhões, mais ou menos, cada um. Então, dois são 4, mais 700, 5 milhões, mais ou menos, um orçamento prévio da obra. Esse dinheiro vem da onde? Prefeitura? Por enquanto, está com recurso próprio, essa parte que nós estamos tocando com recurso próprio. Nós temos protocolado na Caixa Econômica Federal uma proposta de financiamento, um financiamento subsidiado para os municípios, que chama Finisa, né, que é uma linha de crédito. Através do governo do estado também existe a possibilidade de financiamento na Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Então nós estamos buscando alternativa para viabilizar esse lago, principalmente nesse momento de dificuldades que as prefeituras atravessam, né, com essa crise nacional que não passa. Então as prefeituras buscaram alternativas para financiar os projetos e trazer qualidade de vida para a nossa população. Vai ser uma proposta de financiamento de longo prazo, com 2 anos de carência, enfim. Um investimento que não põe em risco o município de Biporã e que traz benefício presente com contrapartida futura. Este lago é uma obra como outra qualquer, né? Então, a gente tem que pensar na cidade como um todo, na integração da cidade, a integração dos bairros, a mobilidade urbana, a qualidade de vida do cidadão. Então, nós não podemos ter o pensamento de iniciar obras e não terminar. Você tem que iniciar obras e terminar, entregar para a população aquele benefício proposto. Isso aqui é uma cobrança antiga, e Biporã sempre sonhou com a possibilidade de ter um lago, de ter uma área de lazer apropriada, para passar aqueles fins de tarde que você está disponível, os domingos com a família. Pescaria não vai ter no lago não, viu? Mas quem sabe, né? Mas é uma área apropriada para aquele descanso, para aquele relaxo. E teremos aqui no entorno toda a infraestrutura urbana necessária para atender isso. Os bancos, os espaços para as crianças correr ao redor do parque, com segurança, né? Enfim, uma área bonita, bem iluminada, tudo isso está no projeto. E o projeto nós vamos anunciar em breve, já estamos com as maquetes prontas para fazer o devido anúncio aí de como ficará o lago depois das obras estarem executadas. João, parabéns e sucesso aí nesse resto de mandato. Parabéns para Ibiporã, né? Ibiporã merece, é uma cidade colhedora, uma cidade que tem um povo trabalhador, um povo herdeiro, um povo que cumpre com os seus compromissos, paga os seus impostos, e nós temos que mostrar onde nós estamos aplicando. Aqui é uma aplicação justa daquilo que você contribui e que vai dar de retorno para o ibiporaense uma área agradável, uma área de lazer. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, e antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio, e hoje nós estamos com 2 anos, para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer os nossos clientes,
que só estamos no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia, revisados, prontos para uso. Conheça agora as nossas promoções. Sandero 2018 completa, motor 1.6 flex, 38.500. Up 2017 completo, motor 1.0 flex, 38.900. Peugeot 2015 completo, motor 1.5 flex, R$36.000. VR Automóveis tem mais para você. Agile 2013, motor 1.4 completo menos ar, 27.900. Ranger XLT 2017 a diesel completa automática, R$126.000. E EcoSport 2014, motor 1.6 flex, R$46.500. É com você, Fábio. Estamos aqui na Corifield Azevedo Marques, 135. Aguardamos você para tomar um cafezinho e fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes, das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas. Com promoções sensacionais para você. Dakar tem para você. S10 LTZ 2015 completa, 4x4 a diesel. Preço a combinar. Gol 2010, duas portas, básico, por R$13.890. Dakar tem mais para você. CrossFox ano 2000 completo, primeirinha, R$26.900. E Gol lindo 2013, motor 1.0 completo, com 25 mil quilômetros originais, apenas R$33.800. Gostou? Passe aqui. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3561333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestru 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis. Em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita. Autoelétrica e bateria Scarpe, do Lucas, oferece com o melhor preço alternadores, arranques, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, 1 ano de garantia e certificada no Inmetro. Damos assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças
peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com um ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1º de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços. Somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros. Ibiporã e Jataizinho. Lava rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera. Além de polimentos, Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria, por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones do Bom Negócio de hoje, porque o nosso programa está quase acabando aí. O Milton tem um Santana 2001 verde metálico. É único dono, ele é o Comfort Line, o mais completo que tem. Ele pede, a primeira pedida é 12 mil, mas conversa com você. 3337-1584, aqui em Londrina, com o Milton. 3337-1584. O Celso tem um Cadete 97 cinza, completinho, motor 2.0 VLS. Primeira pedida, 6 mil, mas conversa aí. 999-25-7556. 999-25-7556 com o Celso. O Francisco tem uma casa aqui no centro de Biporã, na Souza Naves, casa com 4 quartos, edícula no fundo, churrasqueiras, 2 banheiros, área de serviço, lavabo, 332 metros quadrados de terreno, 171 metros quadrados de construção. Ele pede R$360 mil, mas troca por um apartamento aqui em Biporã. 999-21-0070 com o Francisco. 999-21-0070 com Francisco. O Milton quer comprar assoalho para ônibus. Quem tiver assoalho, está reformando o ônibus. Quem tiver assoalho para ônibus, aí liga para o Milton. 98493-7300. 98493-7300. O Alexandro, ele é de Sertanópolis. Ele tem um Del Rey, ano 86. Motor está ótimo, zerado. Primeira pedida, R$1.500. E o Alexandro está no 99823-6864, 998-23-6864, com o Alexandre em Sertanópolis. O Edivaldo, ele é de Rolândia,
acho que é Adivaldo, ele é de Rolândia, ele tem um Corsa Sedan 2001, ele é prata completo, automático, ele primeira pedida 14 mil, mas tem um chorinho aí, 99682-7718, 99682-7718, com o Adivaldo em Rolândia. Nosso programa agora mudou de dia, não é mais terça, agora é quarta-feira à noite, das 7h45 às 9h15. Então, na semana, nós só temos programa quarta e quinta. Só que você tem que acessar pelo YouTube aqui, ó. Amanhã, por exemplo, o caso do Francisco da casa aí de 360 mil. Você ligar amanhã, nesse mesmo horário, aí, até às 10 da noite, nós estamos no ar. E aí ele pode falar comigo e anunciar na região do Vale Ivaí. Porque meu programa na semana, o Telenegócio na semana, vai de Cornélio Procópio, passando por Maringá, até Ivaiporã. São duas emissoras, né? Então pega toda essa região. Quarta e quinta agora, tá? É isso aí, gente. Nós estamos aguardando a sua ligação sempre, tá? Liga a hora que você quiser, de dia, de tarde, de noite. Só que eu vou ler sempre no próximo programa. Se liga segunda, terça, quarta, por exemplo. Quarta noite eu vou ler para você. Se liga quinta, eu vou ler quinta noite. Sexta, sábado, vou ler sempre. Tá aí, ó. Você viu aí? O Zé tem esse acordeão, um acordeão profissional. Um acordeão profissional. Scandale, né? Que chama? Preto e branca. 3.500 para escutar. 998-27-26-43 com José aqui no 5 Conjunto, tá? Esse é o nosso trabalho. Estamos aguardando a sua ligação sempre. Eu anoto o anúncio e leio sempre no próximo programa, tá bom? Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. JR Car Lava Rápido, lavagem simples, completa, com preço justo. Além de compra, venda, troca de veículos seminovos, financiamento com a menor taxa do mercado. Passe aqui, converse com o Júnior e faça um bom negócio. Motos novas e seminovas de procedência e com garantia, você só encontra aqui na Top Motos Ibiporã. Top Motos, financiamento com a menor taxa do mercado. Top Motos, novas e seminovas na hora da troca, maior valorização da sua usada. Passe aqui e realize seu sonho. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Ibiporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina entre 11 e 3 da tarde, de terça a domingo, você e sua família têm encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plástico, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. Música.
Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Oportunidade de negócio. Vence supermercado completo no centro de Jandaia do Sul, próximo ao Banco do Brasil. São 650 metros quadrados de espaço, mais estacionamento, com venda aproximadamente de 300 mil ao mês. Gêneros alimentícios, completo serviço de açougue, porteira fechada, 500 mil reais. Ligue já, 999-26-1100. Fale com Boanejos e faça um bom negócio. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. A Kennedy Pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus encapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. Edi Pneus, desde 1990. Você conhece e você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Cia do Forro e Pisos Laminados, vendas e instalações de forro PVC, gesso acartonado, pisos laminados e vinílico, além de box para banheiro, portas sanfonadas e paredes divisórias. Cobrimos qualquer orçamento. Ligue já 3339-4911. Fale com Rafael e faça o seu sem compromisso. Restaurante Self Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimar oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Celta 2010, básico, super conservado, 11.900. Saveiro 98, básica, pronta para o trabalho, 12.900. Palio 2005, básico, pneus novos, 11.900. Limited, tem mais para você. Astra 99, completo, top, 11.900. Hoje 84, segundo dono Relíquia, 5.200. E Uno 95 básico, lindo, por 5.900. É com você, Ellison. Avenida Celso Garcia Cid, 2080, na Vila Cian, em Londrina. Venha olhar nossos carros e tomar aquele café junto conosco. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias. Aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de Ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de Ouro! Conhe-
Conheça agora empresas idôneas, conceituadas e tradicionais de Jandaia do Sul. Em Jandaia do Sul você tem o supermercado Primavera, próximo ao Banco do Brasil, sempre oferecendo preço justo aos jandaenses. Supermercado Primavera, carnes inspecionadas e de qualidade, além de feirinha de frutas, verduras e gêneros alimentícios em geral. Supermercado Primavera, sempre uma promoção para você. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RL Refrigeração, assistência técnica especializada em lavadoras, geladeiras, ar-condicionado, freezer e micro-ondas. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. RL Refrigeração, orçamento sem compromisso, atendemos toda a Apucarana. Buscamos e levamos sem custo. Ligue já, fale com o Samuel, seu aparelho novo de novo. Super Automecânica, especializado em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. É isso aí, muita promoção, muita qualidade para você que procura seminovo de verdade. Apucarana e região tem a Avante Automóveis. Ó, vou falar para você agora de um espetacular Citroën. Essa é uma versão Aircross GL, top de linha, 1.6, câmbio manual, ano 2011. Para você. 7 lugares para melhorar? Zafira. Essa é uma na cor prata, ela é uma Elite top de linha, 2010. Baixinha quilometragem, revisada, ó, 32.990. Cruze, é um sedã que você está procurando? É um LT 2012, apenas 56.500 quilômetros, garantia e procedência da Avante Automóveis. R$44.500 você leva para casa esse lindíssimo Cruze. A Avante tem mais para você. Vou falar para você agora de um Volkswagen. Esse é um Up, na versão Move, e detalhe, tá? TSI, que é o que todo mundo quer, mecânica mais potente, mais economia, né? Olha só, prata 2017, R$43.900 você leva para casa hoje. Esse é um Kia Picanto 1.0, a versão dele é o EX, câmbio manual, top de linha. Inclusive, esse veículo tem até bancos em couro, tá? R$28.900. Vectra Elegance, câmbio manual, ano 2010, é isso mesmo que você ouviu. Toma nota aí. Placa A, procedência e garantia nossa aqui da Avante Automóveis, tá? Entra no site, confere lá a ficha técnica dele. Tá curioso no preço? Não vou contar não. Acesse o site avanteautomóveis.com.br e confere a ficha técnica lá. Abração, até a próxima. Aqui hoje para falar um pouquinho com a gente, como que foi esse tempo de brisa, Clarice, para o pessoal do Centro Pop, pessoal que vocês têm o contato? Foi um período muito especial na vida do Centro Pop, do pessoal atendido, né, galera? O brisa começou em agosto do ano passado, né? O primeiro sarau foi aqui, nesse mesmo local. Em outubro do ano passado, foi criada a companhia Pop Show de teatro de fantoche. O Gênito é o grande idealizador dos bonecos, está ali. Podia vir aqui, né, Gênito, por favor? E a companhia Pop Show, ela fez teatros de fantoche. De outubro a dezembro, foram feitas 11 apresentações em escolas, no pátio da prefeitura, por ocasião do aniversário da cidade, na universidade, no museu. Isso atingiu muito plenamente um dos grandes objetivos do projeto Brisa, que é promover a integração das pessoas em situação de rua com o conjunto da sociedade num contexto, né, onde eles conseguem e vão demonstrar o que eles têm de potencialidade, o lado melhor, né? Então foi muito bom nesse sentido, surgiram diversos talentos, né? Victor Hugo, pode subir aqui um minutinho, por favor? O Victor Hugo é o cara que deu nome ao Brisa.
Eu disse para ele outro dia que eu tenho uma dívida com ele, que em nenhum sarau anterior eu lembrei de dizer que o nome do Brisa quem deu foi o Victor Hugo. Palmas para o Victor Hugo. Eu estou plenamente satisfeita. A única coisa que eu desejo é que o Brisa vire um projeto permanente, porque foi uma maneira excelente de proporcionar o acesso à cultura às pessoas que estão na rua, nos abrigos. É um pessoal muito talentoso, é um pessoal muito alegre, e quero que isso continue por muitos e muitos e muitos anos, por toda a eternidade. É isso. Acho que foi um sucesso. A gente espera realmente que o Brisa seja renovado, que continue. É isso, estou meio emocionada, meio sem palavras. Gostaria que os meninos aqui também, se quiserem, deem alguma palavra pra gente. Ah, uma coisa que eu achei muito legal, gente. O Brisa, ele já foi tema de dois artigos acadêmicos, inclusive num congresso internacional. Olha só que chique, hein, gente? O Brisa está se tornando conhecido internacionalmente através dos estudos da academia, dos cursos de psicologia, serviço social. Então, realmente, ele está se tornando um exemplo de cultura para pessoas em situação de rua. Isso é um orgulho para Londrina, para Funcarte e para a prefeitura. Bem, eu queria agradecer a minha participação no Brisa aí durante o período do Brisa. Foi muito importante para mim. Eu me encontrei, eu acho que foi a nossa principal ferramenta para me se encontrar aí, querer sair da rua. E tô lutando aí no meu progresso, firmão, tá ligado? E graças ao Brisa aí que trouxe uma oportunidade para mim. Deu o nome do Brisa porque o Brisa foi um projeto que, tá ligado, que emociona, né, e tal. E tipo, eu fiquei na Brisa, né, eu tava na Brisa no dia, daí eu falei, ah, na verdade eu lembrei de uma cantora de rapper, né, chamada Na Brisa, daí eu já coloquei o nome de Brisa mesmo pra avisar todo mundo aí, né. Tamo junto aí, e é nóis, tá ligado, né. Uma brisa de alegria, né? É uma brisa muito bacana essa. E daqui pra frente, então, é só alegria. Na área da cultura, a vibração positiva, a alegria que ele traz novas perspectivas para as pessoas, sabe? A gente teve talentos excelentes saídos de dentro do Brisa, pessoas que estão caminhando para uma profissão na área artística, sabe? Dentro da área da economia criativa, né? Estão encontrando um espaço de trabalho, uma porta de saída da situação de rua através desse projeto. Então, a gente quer muito que ele continue, porque, inclusive, ele está virando uma referência na academia, sabe? Ele já tem sido tema de artigos acadêmicos, duas produções de painéis, dois artigos agora num evento internacional de política pública. Isso é excelente. A gente, Londrina, acaba, o nome da cidade acaba sendo levado através do nome do Brisa. Ainda movimentou bastante gente aí, né? Inclusive nós da televisão vamos filmar aqui. Sim, com certeza. Sua cobertura foi maravilhosa durante esse tempo todo. A gente agradece imensamente. Parabéns, sucesso aí. Obrigada, muito obrigada. Minha estreia aqui na Concha, não quero que nada dê errado. Tá bom. Tá pronto o som aí, gente?
é muito grande, né? A gente vê o pessoal se soltando, se aproveitando da arte, da cultura da cidade, também apresentando seus trabalhos. A gente aí tá na luta para continuar com o Brisa. Vai dar uns 2 meses aí, eu acho que a gente vai parar para se planejar e buscar recursos para realizar os próximos. Queria colocar aqui assim, eu acho que o grande momento do Brisa é o olhar para o morador de rua, né? São humanos, são pessoas que também têm seus direitos, que precisam ser assegurados. Então a principal função do Brisa é isso, é vamos olhar para aquele que às vezes é invisível aos nossos olhos, o morador de rua. É, todas as edições com bastante gente, muita gente repensando o seu viver na rua por conta do Brisa, né? E isso é muito importante para a gente. Silvio, parabéns e sucesso aí. Eu agradeço. O que você vai trazer para a gente hoje? É isso aí, pessoal, de novo aí na sua TV, na sua casa, através do sinal da RTV Canal 38 de Apucarana, tá? A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. Quero mandar um abraço para Fabiana e o seu filho Marcos, aqui de Londrina. Um abraço a você aí, tá? Esse nosso programa, tá? O Cido tem um Mondeo 79, completo, ele quer 7.500. Troca por Gol, picape, Corsa, Saveiro, Uno, de igual valor, um pouco mais, um pouco menos. 99902-9508 com o Cido. 99902-9508 com o Cido. Marcelo Adão Tereza tem um Voyage 2011, um Voyage 2011 completo, preto. Primeira pedida, R$20.000, mas conversa. 99808-5270. 99808-5270. O Carlinhos quer comprar uma pia de granito, pia de cozinha de granito, de 1,60m ou 1,80m, mas tem que ter duas cubas, tá? 999-23-1590 com o Carlinhos. 999-23-1590 com o Carlinhos. O Clóvis é de Itamarana, ele procura serviço de porcenteiro de café. Ou meieiro também, né? Corumbataí do Sul, Barbosa Ferraz, toda a região. O telefone do Clóvis é 99602-6512. 99602-6512 com o Clóvis em Itamarana. O Luiz Carlos quer comprar uma geladeira até uns R$300 aí, usada. 98433-4472, 98433-4472 com o Luiz Carlos. O Márcio é de Califórnia, ele tem uma Shadow, aquela moto boa, 2005, 600 cilindradas, preta, completa, revisadinha, está com 43 mil quilômetros originais, ele é o terceiro dono. Primeira pedida, 18.500, mais conversa aí, né? 99643-1813 com o Márcio em Califórnia, 99643-1813. A Cristina está vendendo uma máquina de costura reta, a marca Brother, por R$350. 98425-2517. 98425-2517 com a Cristina. A Bruna tem um trailer de lanche com rodas, completinho. R$4.200 a primeira pedida. 99660-7392. 99660-7392 com a Bruna. O Márcio tem um Opala Commodore, ano 79. Interna de couro, direção hidráulica, 50 mil a primeira pedida. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092. É esse nosso trabalho. Nosso programa está para acabar, falta só 7 minutos. E você liga para cá e se anuncia toda quinta-feira. Nós estamos na quinta-feira aqui pela RTV Canal 38. E toda quarta-feira agora. Agora nós programa só quarta e quinta, tá? Quarta-feira é na TV Canal 21 de Biporã, digital também. Mas você pode assistir pelo YouTube ali, tá? Telenegócio TV ao vivo pelo YouTube, você acessa e assiste o programa normal. E quinta, quarta e quinta. Quinta é aqui em Apucarana, RTV Canal 38.
todas são digitais, imagens perfeitas para a região. Então, teu anúncio vai de Ibiporã a Cornélio Procópio, porque aqui em Ibiporã pega até Cornélio, e o Carina pega até Ibiporã, né? Então, é esse nosso trabalho. Liga para mim, anuncie que vale a pena, né? Prefeito João Colonese, fala para nós um pouquinho dessa ligação aqui. Esse bairro de cá vai ficar ligado com o bairro de lá. E no mesmo tempo vai formar o lago, é isso, João? Ah, a intenção é essa. E já está em execução. Vocês podem ver aí pelo andamento das obras. Nós estamos fazendo agora a obra de transposição. O que, que é isso? Nós vamos ligar o Beltrão Park, que é o jardim que nós estamos desse lado de cá, como disse o Oswaldo, com o jardim do lago que está do lado de lá. Não existia essa ligação aqui, e aproveitando com essa transposição também, nós estamos construindo já a barragem do futuro lago, que será feito daqui para cima. Então é uma obra conjunta, né? Já sendo executada, com todos os reforços necessários, com o local de passagem da água, se precisar esgotar o lago futuramente para alguma limpeza, desassoreamento ou coisa parecida. Tem lá a tubulação, já está toda instalada, as comportas vão ser instaladas todas aqui. Ou seja, a obra de transposição, que é a ligação rodoviária do Jardim Beltrão com o Jardim do Lago, ao mesmo tempo vai fazer a barragem do futuro lago aqui no Jardim Beltrão, Jardim do Lago. Quantas partes vai ter esse lago? Vai ter essa parte aqui perto da barreira? Depois considerando o desnível que o terreno tem, desde lá da linha férrea até nesse ponto que nós estamos, onde é o final do lago, quantos metros dá? Dá uns 4, 5 metros de desnível. Então, se você tem que fazer uma barragem muito alta aqui, para ter lago lá na ponta de cima. Então, o lago ele será feito em dois níveis. Mais ou menos como você tem ali em Londrina, na passagem pela Higienópolis. Ah, tá. Lá, né? Quem atravessa a Higienópolis, o lado direito da Higienópolis, para quem está descendo, tem uma altura mais alta que o lago de baixo. Então aqui me pôr a mesma coisa. E no meio desse lago, essa divisão dos dois lagos, vamos dizer assim, vai ser uma pista de caminhada, um ponto onde as pessoas vão passar do lado de cá para o lado de lá, entre os lagos. Então vai ficar paisagisticamente muito bonito, uma área de lazer que vai integrar primeiramente dois bairros de Ibiporã, que hoje são distantes um do outro, que a gente dá a volta lá por cima para passar de um bairro para o outro. Vai fazer essa ligação aqui, nós já estamos aqui nas obras dessa interligação, e também vai dar uma valorização para a qualidade de vida dos moradores dessa região e de Ibiporã toda. Valorização, né? De imóvel também. Nós imobiliária também, com certeza. Mas pelo menos nós estamos pensando na qualidade de vida, pista para a pessoa fazer caminhada. Essa pista de caminhada aqui, ela vai ser integrada com a pista de caminhada que nós já estamos com o projeto pronto para começar a execução, que vem desde lá da rua João Barreto, onde está instalada ali a Secretaria de Assistência Social, aquela rua que desce Barra da Prefeitura. Então a pista de caminhada do lago vai estar integrada à pista de caminhada na margem da linha, que vai terminar ali na rua João Barreto. Então é um projeto paisagístico muito bonito, que vai fornecer para a população de Ibiporã uma área de lazer, uma área de caminhada, uma área de encontro das famílias. E também vamos fornecer para o ibiporaense esse espaço, né, que é um espaço bonito, um espaço realmente que vai ser muito desfrutado pela nossa população. João, em termos de dinheiro, ficou caro esse projeto? Como que é? Olha, a transposição aqui é em torno de 700 mil reais. Transposição, incluído com a barragem do lago e o asfalto, né? Nós aqui é uma via larga com pista de caminhada dos dois lados, né? Com segurança, com toda a segurança necessária. Esse pedaço 700 mil. Cada lago fica em torno de 2 milhões, mais ou menos, cada um. Então, dois são 4, mais 700, 5 milhões, mais ou menos, com o orçamento prévio da obra. Esse dinheiro vem da onde? Prefeitura? Por enquanto, está com recurso próprio, essa parte que nós estamos tocando com recurso próprio. Nós temos protocolado na Caixa Econômica Federal uma proposta de financiamento, um financiamento subsidiado para os municípios, que chama Finisa, né, que é uma linha de crédito. Através do governo do estado também existe a possibilidade de financiamento na Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Então nós estamos buscando alternativa para viabilizar esse lago, principalmente nesse momento de dificuldades que as prefeituras atravessam, né, com essa crise nacional que não passa. Então as prefeituras buscaram alternativas para financiar projetos e trazer qualidade de vida para a nossa população. Vai ser uma proposta de financiamento de longo prazo, com 2 anos de carência, enfim. Um investimento que não põe em risco o município de Ibiporã e que traz benefício presente com contrapartida futura. Este lago é uma obra como outra qualquer, né? Então,
gente tem que pensar na cidade como um todo, na integração da cidade, a integração dos bairros, a mobilidade urbana, a qualidade de vida do cidadão. Então nós não podemos ter o pensamento de iniciar obras e não terminar. Você tem que iniciar obras e terminar, entregar para a população aquele benefício proposto. Isso aqui é uma cobrança antiga, e Ibiporã sempre sonhou com a possibilidade de ter um lago, de ter uma área de lazer apropriada para passar aqueles fins de tarde que você está disponível, os domingos com a família. Pescaria não vai ter no lago não, viu? Mas quem sabe, né? Mas é uma área apropriada para aquele descanso, para aquele relaxo. E teremos aqui no entorno toda a infraestrutura urbana necessária para atender isso. Os bancos, os espaços para as crianças correr ao redor do parque, com segurança, né? Enfim, uma área bonita, bem iluminada, tudo isso tá no projeto. E o projeto nós vamos anunciar em breve, já estamos com as maquetes prontas para fazer o devido anúncio aí de como ficará o lago depois das obras estarem executadas. João, parabéns e sucesso aí, nesse resto de mandato. Parabéns para Ibiporã, né? Ibiporã merece, é uma cidade acolhedora, uma cidade que tem um povo trabalhador, um povo herdeiro, um povo que cumpre com os seus compromissos, paga os seus impostos, e nós temos que mostrar onde nós estamos aplicando. Aqui é uma aplicação justa daquilo que você contribui e que vai dar de retorno para o ibiporaense uma área agradável, uma área de lazer. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, e antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio, e hoje nós estamos com 2 anos, para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer os nossos clientes, e só estamos no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia, revisados, prontos para uso. Conheça agora as nossas promoções. Sandero 2018 completa, motor 1.6 flex, 38.500. Up 2017 completo, motor 1.0 flex, 38.900. Peugeot 2015 completo, motor 1.5 flex, R$36.000. VR Automóveis tem mais para você. Agile 2013, motor 1.4 completo menos ar, R$27.900. Ranger XLT 2017 a diesel completa automática, R$126.000. E EcoSport 2014, motor 1.6 flex, R$46.500. É com você, Fábio. Estamos aqui na Corifield Azevedo Marques, 135. Aguardamos você para tomar um cafezinho e fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor.
Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar 3423-7648. Estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas. Com promoções sensacionais para você. Dakar tem para você. S10 LTZ 2015 completa, 4x4 a diesel. Preço a combinar. Gol 2010, duas portas, básico, por R$13.890. Dakar tem mais para você. CrossFox ano 2000 completo, primeirinha, R$26.900. E Gol lindo 2013, motor 1.0 completo, com 25 mil quilômetros originais, apenas R$33.800. Gostou? Passe aqui. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando. Vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3056-1333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestru 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis. Em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita. Autoelétrica e bateria Scarpe, do Lucas, oferece com o melhor preço alternadores, arranques, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro, dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1º de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços, somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as
as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da IB Motos. IB Motos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. IB Motos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria. Por isso, temos o melhor preço. Agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela. Agradece a sua preferência. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones do Bom Negócio de hoje, porque o nosso programa está quase acabando aí. O Milton tem um Santana 2001 verde metálico, é único dono, ele é o Comfort Line, o mais completo que tem. Ele pede, a primeira pedida é 12 mil, mas conversa com você. 3337-1584 aqui em Londrina com o Milton. 3337-1584. O Celso tem um cadete 97 cinza, completinho, motor 2.0 VLS. Primeira pedida, 6 mil, mais conversa aí. 999-25-7556. 999-25-7556 com o Celso. O Francisco tem uma casa aqui no centro de Biporã, na Souza Naves, casa com 4 quartos, edícula no fundo, churrasqueiras, 2 banheiros, área de serviço, lavabo, 332 metros quadrados de terreno, 171 metros quadrados de construção. Ele pede R$360 mil, mas troca por um apartamento aqui em Biporã. 999-21-0070 com Francisco. 999-21-0070 com Francisco. O Milton quer comprar assoalho para ônibus. Quem tiver assoalho, está reformando o ônibus. Quem tiver assoalho para ônibus, aí liga para o Milton. 98493-7300. 98493-7300. O Alexandro, ele é de Sertanópolis. Ele tem um Del Rey, ano 86. Motor está ótimo, zerado. Primeira pedida, R$1.500. E o Alexandro está no 998236864. 998236864 com o Alexandro em Sertanópolis. O Edivaldo, ele é de Rolândia. Acho que é Adivaldo. Ele é de Rolândia. Ele tem um Corsa Sedan 2001. Ele é prata, completo, automático. Ele, primeira pedida, 14 mil, mas tem um chorinho aí. 99682-7718. 99682-7718 com o Adivaldo em Rolândia. Nosso programa agora mudou de dia, não é mais terça, agora é quarta-feira à noite, das 7h45 às 9h15. Então, na semana, nós só temos programa quarta e quinta. Só que você tem que acessar pelo YouTube aqui, ó. Amanhã, por exemplo, o caso do Francisco da casa aí de 360 mil. Você ligar amanhã, nesse mesmo horário, aí, até às 10 da noite, nós estamos no ar. E aí ele pode falar comigo e anunciar na região do Vale Ivaí. Porque meu programa na semana, o Telenegócio na semana, vai de Cornélio Procópio, passando por Maringá, até Ivaiporã. São duas emissoras, né? Então pega toda essa região. Quarta e quinta agora, tá? É isso aí, gente. Nós estamos aguardando a sua ligação sempre, tá? Liga a hora que você quiser, de dia, de tarde, de noite. Só que eu vou ler sempre no próximo programa. Você liga segunda, terça, quarta, por exemplo. Quarta noite eu vou ler para você. Você liga quinta, eu vou ler quinta noite. Sexta, sábado, sempre. Tá aí, ó, você viu aí, o Zé tem esse acordeão, um acordeão profissional, escandale, né, que chama, preto e branca, 3.500 para escutar. 998-27-26-43 com José, aqui no 5 Conjunto, tá? Esse é o nosso trabalho, estamos aguardando a sua ligação sempre. Eu anoto o anúncio e leio sempre no próximo programa, tá bom? Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. JR Car Lava Rápido, lavagem simples, completa, com preço justo. Além de compra, venda, troca de veículos seminovos, financiamento com a menor taxa do mercado. Passe aqui, converse com o Júnior e faça um bom negócio. Motos novas e seminovas de procedência e com garantia, você só encontra aqui na Top Motos Ibiporã. Top Motos, financiamento com a menor taxa do mercado.
Top Motos, novas e seminovas na hora da troca, maior valorização da sua usada. Passe aqui e realize seu sonho. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina entre 11 e 3 da tarde, de terça a domingo, você e sua família têm encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plástico, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Oportunidade de negócio. Vence supermercado completo no centro de Jandaia do Sul, próximo ao Banco do Brasil. São 650 metros quadrados de espaço, mais estacionamento, com venda aproximadamente de 300 mil ao mês. Gêneros alimentícios, completo serviço de açougue, porteira fechada, 500 mil reais. Ligue já, 999-26-1100. Fale com Boanejos e faça um bom negócio. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. A Kennedy Pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus encapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. De pneus desde 1990. Você conhece, você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Cia do Forro e Pisos Laminados, vendas e instalações de forro PVC, gesso acartonado, pisos laminados e vinílico, além de box para banheiro, portas sanfonadas e paredes divisórias. Cobrimos qualquer orçamento. Ligue já 3339-4911. Fale com Rafael e faça o seu sem compromisso. Restaurante Self-Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimarcas,
oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Celta 2010, básico, super conservado, 11.900. Saveiro 98, básica, pronta para o trabalho, 12.900. Palio 2005, básico, pneus novos, 11.900. Limited, tem mais para você. Astra 99, completo, top, 11.900. Orge 84, segundo dono, relíquia, 5.200. E Uno 95, básico, lindo, por 5.900. É com você, Ellison. Avenida Celso Garcia Cid, 2080, na Vila Cian, em Londrina. Venha olhar nossos carros e tomar aquele café junto conosco. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias. Aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de Ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de Ouro! Conheça agora empresas idôneas, conceituadas e tradicionais de Jandaia do Sul. Em Jandaia do Sul você tem o supermercado Primavera, próximo ao Banco do Brasil, sempre oferecendo preço justo aos jandaenses. Supermercado Primavera, carnes inspecionadas e de qualidade, além de feirinha de frutas, verduras e gêneros alimentícios em geral. Supermercado Primavera, sempre uma promoção para você. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RL Refrigeração, assistência técnica especializada em lavadoras, geladeiras, ar-condicionado, freezer e micro-ondas. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. RL Refrigeração, orçamento sem compromisso. Atendemos toda a Apucarana. Buscamos e levamos sem custo. Ligue já, fale com o Samuel. Seu aparelho novo de novo. Super Automecânica, especializado em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. É isso aí, muita promoção, muita qualidade para você que procura seminovo de verdade. Apucarana e região tem a Avante Automóveis. Ó, vou falar para você agora de um espetacular Citroën. Essa é uma versão Aircross GL, top de linha, 1.6, câmbio manual, ano 2011. Para você. Sete lugares para melhorar? Zafira. Essa é uma na cor prata, ela é uma Elite top de linha, 2010. Baixinha quilometragem, revisada, ó, 32.990. Cruze, é um sedã que você está procurando? É um LT 2012, apenas 56.500 quilômetros, garantia e procedência da Avante Automóveis. R$44.500 você leva para casa esse lindíssimo Cruze. A Avante tem mais para você. Vou falar para você agora de um Volkswagen. Esse é um Up, na versão Move, e detalhe, tá? TSI. Que é o que todo mundo quer, mecânica mais potente, mais economia, né? Olha só, prata 2017, R$43.900 você leva para casa hoje. Esse é um Kia Picanto 1.0, a versão dele é o EX, câmbio manual,
top de linha. Inclusive, esse veículo tem até bancos em couro, tá? R$28.900. Vectra Elegance, câmbio manual, ano 2010. É isso mesmo que você ouviu. Toma nota aí. Placa A, procedência e garantia nossa aqui da Avante Automóveis, tá? Entra no site, confere lá a ficha técnica dele. Tá curioso no preço? Não vou contar não. Acesse o site avanteautomóveis.com.br e confere a ficha técnica lá. Abração, até a próxima. Tá aqui hoje para falar um pouquinho com a gente. Como que foi esse tempo de brisa, Clarice, pro pessoal do Centro Pop, pessoal que vocês têm o contato? Foi um período muito especial na vida do Centro Pop, do pessoal atendido, né, galera? O brisa começou em agosto do ano passado, né? O primeiro sarau foi aqui, nesse mesmo local. Em outubro do ano passado, foi criada a companhia Pop Show de teatro de fantoche. O Gênito é o grande idealizador dos bonecos, está ali. Podia vir aqui, né, Gênito, por favor? E a companhia Pop Show, ela fez teatros de fantoche. De outubro a dezembro, foram feitas 11 apresentações em escolas, no pátio da prefeitura, por ocasião do aniversário da cidade, na universidade, no museu. Isso atingiu muito plenamente um dos grandes objetivos do projeto Brisa, que é promover a integração das pessoas em situação de rua com o conjunto da sociedade num contexto, né, onde eles conseguem e vão demonstrar o que eles têm de potencialidade, o lado melhor, né? Então foi muito bom nesse sentido, surgiram diversos talentos, né? Victor Hugo, pode subir aqui um minutinho, por favor? O Victor Hugo é o cara que deu o nome ao Brisa. Eu disse para ele outro dia que eu tenho uma dívida com ele, que em nenhum sarau anterior eu lembrei de dizer que o nome do Brisa, quem deu, foi o Victor Hugo. Palmas para o Victor Hugo! Eu estou plenamente satisfeita. A única coisa que eu desejo é que o Brisa vire um projeto permanente, porque foi uma maneira excelente de proporcionar o acesso à cultura às pessoas que estão na rua, nos abrigos. É um pessoal muito talentoso, é um pessoal muito alegre e quero que isso continue por muitos e muitos e muitos anos, por toda a eternidade. É isso, acho que foi um sucesso, a gente espera realmente que o Brisa seja renovado, que continue. É isso, estou meio emocionada, meio sem palavras. Gostaria que os meninos aqui também, se quiserem, deem alguma palavra pra gente. Ah, uma coisa que eu achei muito legal, gente. O Brisa, ele já foi tema de dois artigos acadêmicos, inclusive num congresso internacional. Olha só que chique, hein, gente? O Brisa está se tornando conhecido internacionalmente através dos estudos da academia, dos cursos de psicologia, serviço social. Então, realmente, ele está se tornando um exemplo de cultura para pessoas em situação de rua. Isso é um orgulho para Londrina, para a Funcart e para a Prefeitura. Bem, eu queria agradecer a minha participação no Brisa aí durante o período do Brisa. Foi muito importante para mim. Eu me encontrei, eu acho que foi uma das principais ferramentas para me se encontrar aí, querer sair da rua. E tô lutando aí no meu progresso, firmão, tá ligado? E graças ao Brisa aí que trouxe uma oportunidade para mim. Deu o nome do Brisa porque o Brisa foi um projeto que, tá ligado, que emociona, né, e tal. E tipo, eu fiquei na brisa, né, eu tava na brisa no dia, daí eu falei, ah, na verdade eu lembrei de uma cantora de rapper, né, chamada Na Brisa. Daí eu já coloquei o nome de Brisa mesmo pra avisar todo mundo aí, né. Tamo junto aí. E é nóis, tá ligado, né. Uma brisa de alegria, né? É uma brisa muito bacana essa. E daqui pra frente, então, é só alegria. Eu sou
tanto, né? Porque realmente na área da cultura, a vibração positiva, a alegria que ele traz, traz novas perspectivas para as pessoas, sabe? A gente teve talentos excelentes saídos de dentro do Brisa, pessoas que estão caminhando para uma profissão na área artística, sabe? Dentro da área da economia criativa, né? Estão encontrando um espaço de trabalho, uma porta de saída da situação de rua através desse projeto. Então a gente quer muito que ele continue, porque inclusive ele está virando uma referência na academia, sabe? Ele já tem sido tema de artigos acadêmicos, duas produções de artigos, duas produções de painéis, dois artigos agora num evento internacional de política pública. Isso é excelente. A gente, Londrina, acaba, o nome da cidade acaba sendo levado através do nome do Brisa. Ainda movimentou bastante gente aí, né? Inclusive nós da televisão vamos filmar aqui. Sim, com certeza. Sua cobertura foi maravilhosa durante esse tempo todo. A gente agradece imensamente. Parabéns, sucesso. Aí, obrigada, muito obrigada. Minha estreia aqui na Concha, eu não quero que nada dê errado. Tá bom. Tá pronto o som aí, gente? Muito grande, né? A gente vê o pessoal se soltando, se aproveitando da arte, da cultura da cidade, também apresentando seus trabalhos. A gente aí tá na luta para continuar com o Brisa. Vai dar uns dois meses aí, eu acho que a gente vai parar para se planejar e buscar recursos para realizar os próximos. Quer colocar aqui assim, eu acho que o grande momento do Brisa é o olhar para o morador de rua, né? São humanos, são pessoas que também têm seus direitos que precisam ser assegurados. Então a principal função do Brisa é isso, é vamos olhar para aquele que às vezes é invisível aos nossos olhos, o morador de rua. É, todas as edições com bastante gente, muita gente repensando o seu viver na rua por conta do Brisa, né, e isso é muito importante para a gente. Silvio, parabéns e sucesso aí. Eu agradeço. O que você vai trazer para a gente hoje? É isso aí, pessoal, de novo aí na sua TV, na sua casa, através do sinal da RTV Canal 38 de Apucarana, tá? A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. Quero mandar um abraço para Fabiana e o seu filho Marcos, aqui de Londrina. Um abraço a você aí, tá? Esse nosso programa, tá? O Cido tem um Mondeo 79, completo, ele quer 7.500. Troca por Gol, picape, Corsa, Saveiro, Uno, de igual valor, um pouco mais, um pouco menos. 99902-9508 com o Cido. 99902-9508 com o Cido. Marcelo é Dona Tereza, tem um Voyage 2011, um Voyage 2011 completo, preto. Primeira pedida, R$20.000, mas conversa. 99808-5270. 99808-5270. O Carlinhos quer comprar uma pia de granito, pia de cozinha de granito, de 1,60m ou 1,80m, mas tem que ter duas cubas, tá? 99923-1590 com o Carlinhos. 99923-1590 com o Carlinhos.
O Clóvis é de Itamarana, ele procura serviço de porcenteiro de café. Ou meieiro também, né? Corumbataí do Sul, Barbosa Ferraz, toda a região. O telefone do Clóvis é 99602-6512. 99602-6512 com o Clóvis em Itamarana. O Luiz Carlos quer comprar uma geladeira até uns R$300 aí, usada. 98433-4472. 98433-4472 com o Luiz Carlos. O Márcio é de Califórnia, ele tem uma Shadow, aquela moto boa, 2005, 600 cilindradas, preta, completa, revisadinha, está com 43 mil quilômetros originais, ele é o terceiro dono. Primeira pedida, 18.500, mais conversa aí, né? 99643-1813 com o Márcio em Califórnia, 99643-1813. A Cristina está vendendo uma máquina de costura reta, a marca Brother, por R$350. 98425-2517. 98425-2517 com a Cristina. A Bruna tem um trailer de lanche com rodas completinho. R$4.200 a primeira pedida. 99660-7392. 99660-7392 com a Bruna. O Márcio tem um Opala, um Opala Commodore, ano 79. Interna de couro, direção hidráulica. 50 mil a primeira pedida. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092. É esse nosso trabalho. Nosso programa está para acabar, falta só 7 minutos. E você liga para cá e se anuncia toda quinta-feira. Nós estamos lá na quinta-feira aqui pela RTV, canal 38. E toda quarta-feira agora. Agora nós programamos só quarta e quinta, tá? Quarta-feira é na TV, canal 21 de Biporã, digital também. Mas você pode assistir pelo YouTube ali, tá? Tem um negócio TV ao vivo pelo YouTube, você acessa e assiste o programa normal. E quinta, quarta e quinta. Quinta é aqui em Apucarana, RTV, canal 38. Todas são digitais, imagens perfeitas para a região. Então, teu anúncio vai de Biporã a Cornélio Procópio, porque aqui em Biporã pega até Cornélio. E Apucarana pega até Biporã, né? Então, é esse nosso trabalho. Ligue para mim, anuncie que vale a pena, tá? Prefeito João Colonese, fala para nós um pouquinho dessa ligação aqui. Esse bairro de cá vai ficar ligado com o bairro de lá. E no mesmo tempo vai formar o lago, é isso, João? Ah, a intenção é essa. E já está em execução. Vocês podem ver aí pelo andamento das obras. Nós estamos fazendo agora a obra de transposição. O que, que é isso? Nós vamos ligar o Beltrão Park, que é o jardim que nós estamos desse lado de cá, como disse o Oswaldo, com o jardim do lago que está do lado de lá. Não existia essa ligação aqui e aproveitando com essa transposição também, nós estamos construindo já a barragem do futuro lago que será feito daqui para cima. Então é uma obra conjunta, né? Já sendo executada com todos os reforços necessários, com o local de passagem da água, se precisar esgotar o lago futuramente para alguma limpeza, desassoreamento ou coisa parecida. Tem lá a tubulação, já está toda instalada, as comportas vão ser instaladas todas aqui. Ou seja, a obra de transposição, que é a ligação rodoviária do Jardim Beltrão com o Jardim do Lago, ao mesmo tempo vai fazer a barragem do futuro lago aqui no Jardim Beltrão, Jardim do Lago. Quantas partes vai ter esse lago? Vai ter essa parte aqui perto da barreira? Depois considerando o desnível que o terreno tem, desde lá da linha férrea até nesse ponto que nós estamos, onde é o final do lago, quantos metros dá? Dá uns 4, 5 metros de desnível. Então, se você tem que fazer uma barragem muito alta aqui, para ter lago lá na ponta de cima. Então, o lago ele será feito em dois níveis. Mais ou menos como você tem ali em Londrina, na passagem pela Higienópolis. Ah, tá. Lá, né? Quem atravessa a Higienópolis, o lado direito da Higienópolis, para quem está descendo, tem uma altura mais alta que o lago de baixo. Então aqui me pôr a mesma coisa. E no meio desse lago, essa divisão dos dois lagos, vamos dizer assim, vai ser uma pista de caminhada, um ponto onde as pessoas vão passar do lado de cá para o lado de lá, entre os lagos. Então vai ficar paisagisticamente muito bonito, uma área de lazer que vai integrar primeiramente dois bairros de Biporã, que hoje são distantes um do outro, que a gente dá a volta lá por cima para passar de um bairro para o outro. Vai fazer essa ligação aqui, nós já estamos aqui nas obras dessa interligação e também vai dar uma valorização para a qualidade de vida dos moradores dessa região e de Biporã toda. Valorização, né? De imóvel também. Nós imobiliária também, com certeza. Mas pelo menos nós estamos pensando na qualidade de vida, pista para a pessoa fazer caminhada. Essa pista de caminhada aqui,
ela vai ser integrada com a pista de caminhada que nós já estamos com o projeto pronto para começar a execução, que vem desde lá da rua João Barreto, onde está instalada ali a Secretaria de Assistência Social, aquela rua que desce barra com a prefeitura. Então a pista de caminhada do lago vai estar integrada à pista de caminhada na margem da linha, que vai terminar ali na rua João Barreto. Então é um projeto paisagístico muito bonito, que vai fornecer para a população de Biporã uma área de lazer, uma área de caminhada, uma área de encontro das famílias. E também vamos fornecer para o biporanense esse espaço, né, que é um espaço bonito, um espaço realmente que vai ser muito desfrutado pela nossa população. João, em termos de dinheiro, ficou caro esse projeto? Como que é? Olha, a transposição aqui é em torno de R$700 mil. Transposição, incluído com a barragem do lago e o asfalto, né? Nós aqui é uma via larga com pista de caminhada dos dois lados, né? Com segurança, com toda a segurança necessária. Esse pedaço é R$700 mil. Cada lago fica em torno de 2 milhões, mais ou menos, cada um. Então, dois são 4, mais 700, 5 milhões, mais ou menos, com o orçamento prévio da obra. Esse dinheiro vem da onde? Prefeitura? Por enquanto, está com recurso próprio, essa parte que nós estamos tocando com recurso próprio. Nós temos protocolado na Caixa Econômica Federal uma proposta de financiamento, um financiamento subsidiado para os municípios, que chama Finisa, né, que é uma linha de crédito. Através do governo do estado também existe a possibilidade de financiamento na Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Então nós estamos buscando alternativa para viabilizar esse lago, principalmente nesse momento de dificuldades que as prefeituras atravessam, né, com essa crise nacional que não passa. Então as prefeituras buscar alternativas para financiar os projetos e trazer qualidade de vida para a nossa população. Vai ser uma proposta de financiamento de longo prazo, com 2 anos de carência, enfim. Um investimento que não põe em risco o município de Biporã e que traz benefício presente com contrapartida futura. Este lago é uma obra como outra qualquer, né? Então, a gente tem que pensar na cidade como um todo, na integração da cidade, a integração dos bairros, a mobilidade urbana, a qualidade de vida do cidadão. Então, nós não podemos ter o pensamento de iniciar obras e não terminar. Você tem que iniciar obras e terminar, entregar para a população aquele benefício proposto. Isso aqui é uma cobrança antiga, e Biporã sempre sonhou com a possibilidade de ter um lago, de ter uma área de lazer apropriada, para passar aqueles fins de tarde que você está disponível, os domingos com a família. Pescaria não vai ter no lago não, viu? Mas, quem sabe, né? Mas é uma área apropriada para aquele descanso, para aquele relaxo. E teremos aqui no entorno toda a infraestrutura urbana necessária para atender isso. Os bancos, os espaços para as crianças correr ao redor do parque, com segurança, né? Enfim, uma área bonita, bem iluminada, tudo isso está no projeto. E o projeto nós vamos anunciar em breve, já estamos com as maquetes prontas para fazer o devido anúncio aí de como ficará o lago depois das obras estarem executadas. João, parabéns e sucesso aí, nesse resto de mandato. Parabéns para Ibiporã, né? Ibiporã merece, é uma cidade colhedora, uma cidade que tem um povo trabalhador, um povo herdeiro, um povo que cumpre com os seus compromissos, paga os seus impostos, e nós temos que mostrar onde nós estamos aplicando. Aqui é uma aplicação justa daquilo que você contribui e que vai dar de retorno para o ibiporaense uma área agradável, uma área de lazer. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado, a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, que antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio, e hoje nós estamos com 2 anos, para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer os nossos clientes,
e só estamos no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem a parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia, revisados, prontos para uso. Conheça agora as nossas promoções. Sandero 2018 completa, motor 1.6 flex, 38.500. Up 2017 completo, motor 1.0 flex, 38.900. Peugeot 2015 completo, motor 1.5 flex, R$36.000. VR Automóveis tem mais para você. Agile 2013, motor 1.4 completo menos ar, R$27.900. Ranger XLT 2017 a diesel completa automática, R$126.000. E EcoSport 2014, motor 1.6 flex, R$46.500. É com você, Fábio. Estamos aqui na Corifield Azevedo Marques, 135. Aguardamos você para tomar um cafezinho e fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes, das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas. Com promoções sensacionais para você. Dakar tem para você. S10 LTZ 2015 completa, 4x4 a diesel, preço a combinar. Gol 2010, duas portas, básico, por R$13.890. Dakar tem mais para você. CrossFox ano 2000 completo, primeirinha, R$26.900. E Gol lindo 2013, motor 1.0 completo, com 25 mil quilômetros originais, apenas R$33.800. Gostou? Passe aqui. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3056-1333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestruz 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis. Em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita. Autoelétrica e bateria Scarpe, do Lucas, oferece com o melhor preço alternadores, arranques, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe?
Porque a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro. Dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com um ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1 de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços. Somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria, por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones do Bom Negócio de hoje, porque o nosso programa está quase acabando aí. O Milton tem um Santana 2001 verde metálico. É único dono, ele é o Comfort Line, o mais completo que tem. Ele pede, a primeira pedida é 12 mil, mas conversa com você. 3337-1584, aqui em Londrina, com Milton. 3337-1584. O Celso tem um cadete 97 cinza, completinho, motor 2.0 VLS. Primeira pedida, 6 mil, mas conversa aí. 999-25-7556. 999-25-7556 com Celso. O Francisco tem uma casa aqui no centro de Biporã, na Souza Naves, casa com 4 quartos, edícula no fundo, churrasqueiras, 2 banheiros, área de serviço, lavabo, 332 metros quadrados de terreno, 171 metros quadrados de construção. Ele pede R$360 mil, mas troca por um apartamento aqui em Biporã. 999-21-0070 com Francisco. 999-21-0070 com Francisco. O Milton quer comprar assoalho para ônibus. Quem tiver assoalho, está reformando o ônibus. Quem tiver assoalho para ônibus, aí liga para o Milton. 98493-7300. 98493-7300. O Alexandro, ele é de Sertanópolis. Ele tem um Del Rey, ano 86. Motor está ótimo, zerado. Primeira pedida, R$1.500. E o Alexandro está no 99823-6864.
998236864 com o Alexandre em Sertanópolis. O Edivaldo, ele é de Rolândia. Acho que é Adivaldo. Ele é de Rolândia. Ele tem um Corsa Sedan 2001. Ele é prata completo, automático. Ele, primeira pedida, 14 mil, mas tem um chorinho aí. 99682-7718. 99682-7718 com o Adivaldo em Rolândia. Nosso programa agora mudou de dia, não é mais terça, agora é quarta-feira à noite, das 7h45 às 9h15. Então, na semana, nós só temos programa quarta e quinta. Só que você tem que acessar pelo YouTube aqui, ó. Amanhã, por exemplo, o caso do Francisco da casa aí de 360 mil. Você ligar amanhã, nesse mesmo horário, aí, até às 10 da noite, nós estamos no ar. E aí ele pode falar comigo e anunciar na região do Vale Ivaí. Porque meu programa na semana, o telenegócio na semana, vai de Cornélio Procópio, passando por Maringá, até Ivaiporã. São duas emissoras, né? Então pega toda essa região. Quarta e quinta agora, tá? É isso aí, gente. Nós estamos aguardando a sua ligação sempre, tá? Liga a hora que você quiser, de dia, de tarde, de noite. Só que eu vou ler sempre no próximo programa. Se liga segunda, terça, quarta, por exemplo. Quarta noite eu vou ler para você. Se liga quinta, eu vou ler quinta noite. Sexta, sábado, vou ler sempre. Tá aí, ó. Você viu aí? O Zé tem esse acordeão, um acordeão profissional. Um acordeão profissional. Scandale, né? Que chama? Preto e branca. 3.500 para escutar. 998-27-26-43 com José aqui no 5 Conjunto, tá? Esse é o nosso trabalho. Estamos aguardando a sua ligação sempre. Eu anoto o anúncio e leio sempre no próximo programa, tá bom? Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. JR Car Lava Rápido, lavagem simples, completa, com preço justo. Além de compra, venda, troca de veículos seminovos, financiamento com a menor taxa do mercado. Passe aqui, converse com o Júnior e faça um bom negócio. Motos novas e seminovas de procedência e com garantia, você só encontra aqui na Top Motos e Biporã. Top Motos, financiamento com a menor taxa do mercado. Top Motos, novas e seminovas na hora da troca, maior valorização da sua usada. Passe aqui e realize seu sonho. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Churrascaria Limusine alerta você, passando por Londrina entre 11 e 3 da tarde, de terça a domingo, você e sua família têm encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plásticos, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. Música.
Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Oportunidade de negócio. Vende-se supermercado completo no centro de Jandaia do Sul, próximo ao Banco do Brasil. São 650 metros quadrados de espaço, mais estacionamento, com venda aproximadamente de 300 mil ao mês. Gêneros alimentícios, completo serviço de açougue, porteira fechada, 500 mil reais. Ligue já, 999-26-1100. Fale com Boanejos e faça um bom negócio. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. Aqui na Edpneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus recapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. Edi Pneus, desde 1990. Você conhece, você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Cia do Forro e Pisos Laminados, vendas e instalações de forro PVC, gesso acartonado, pisos laminados e vinílico, além de box para banheiro, portas sanfonadas e paredes divisórias. Cobrimos qualquer orçamento. Ligue já, 3339-4911. Fale com Rafael e faça o seu sem compromisso. Restaurante Self Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimar oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Celta 2010, básico, super conservado, 11.900. Saveiro 98, básica, pronta para o trabalho, 12.900. Palio 2005, básico, pneus novos, 11.900. Limited, tem mais para você. Astra 99, completo, top, 11.900. Hoje 84, segundo dono Relíquia, 5.200. E Uno 95 básico, lindo, por 5.900. É com você, Ellison. Avenida Celso Garcia Cid, 2080, na Vila Cian, em Londrina. Venha olhar nossos carros e tomar aquele café junto conosco. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias, aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de ouro! Conhe-
Conheça agora empresas idôneas, conceituadas e tradicionais de Jandaia do Sul. Em Jandaia do Sul você tem o Supermercado Primavera, próximo ao Banco do Brasil, sempre oferecendo preço justo aos jandaenses. Supermercado Primavera, carnes inspecionadas e de qualidade, além de feirinha de frutas, verduras e gêneros alimentícios em geral. Supermercado Primavera, sempre uma promoção para você. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RL Refrigeração, assistência técnica especializada em lavadoras, geladeiras, ar-condicionado, freezer e micro-ondas. Trabalhamos com todas as marcas e modelos. RL Refrigeração, orçamento sem compromisso. Atendemos toda a Apucarana. Buscamos e levamos sem custo. Ligue já, fale com o Samuel. Seu aparelho novo de novo. Super Automecânica, especializado em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro. Preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. É isso aí, muita promoção, muita qualidade para você que procura seminovo de verdade. A Apucarana e região tem a Avante Automóveis. Ó, vou falar para você agora de um espetacular Citroën. Essa é uma versão Aircross GL, top de linha, 1.6, câmbio manual, ano 2011. Para você, 7 lugares para melhorar? Zafira. Essa é uma na cor prata, ela é uma Elite top de linha, 2010. Baixinha quilometragem, revisada, ó, 32.990. Cruze, é um sedã que você está procurando? É um LT 2012, apenas 56.500 quilômetros, garantia e procedência da Avante Automóveis. R$44.500 você leva para casa esse lindíssimo Cruze. A Avante tem mais para você. Vou falar para você agora de um Volkswagen. Esse é um Up, na versão MOVE, e detalhe, tá? TSI, que é o que todo mundo quer. Mecânica mais potente, mais economia, né? Olha só, prata 2017, R$43.900 você leva para casa hoje. Esse é um Kia Picanto 1.0. A versão dele é o EX, câmbio manual, top de linha. Inclusive, esse veículo tem até bancos em couro, tá? R$28.900. Vectra Elegance, câmbio manual, ano 2010. É isso mesmo que você ouviu. Toma nota aí. Placa A, procedência e garantia nossa aqui da Avante Automóveis, tá? Entra no site, confere lá a ficha técnica dele. Tá curioso no preço? Não vou contar não. Acesse o site avanteautomóveis.com.br e confere a ficha técnica lá. Abração, até a próxima. Está aqui hoje para falar um pouquinho com a gente. Como que foi esse tempo de brisa, Clarice, para o pessoal do Centro Pop, pessoal que vocês têm o contato? Foi um período muito especial na vida do Centro Pop, do pessoal atendido, né, galera? O Brisa começou em agosto do ano passado, né? O primeiro sarau foi aqui, nesse mesmo local. Em outubro do ano passado, foi criada a companhia Pop Show, de teatro de fantoche. O Gênito é o grande idealizador dos bonecos, está ali. Podia vir aqui, né, Gênito, por favor? E a companhia Pop Show, ela fez teatros de fantoche de outubro a dezembro. Foram feitas 11 apresentações em escolas, no pátio da prefeitura, por ocasião do aniversário da cidade, na universidade, no museu. Isso atingiu muito plenamente um dos grandes objetivos do Projeto Brisa, que é promover a integração das pessoas em situação de rua com o conjunto da sociedade num contexto, né, onde eles conseguem e vão demonstrar o que eles têm de potencialidade, o lado melhor, né? Então foi muito bom nesse sentido, surgiram diversos talentos, né? Victor Hugo, pode subir aqui um minutinho, por favor? O Victor Hugo é o cara que deu nome ao Brisa.
Eu disse para ele outro dia que eu tenho uma dívida com ele, que em nenhum sarau anterior eu lembrei de dizer que o nome do Brisa quem deu foi o Victor Hugo. Palmas para o Victor Hugo. Eu estou plenamente satisfeita. A única coisa que eu desejo é que o Brisa vire um projeto permanente, porque foi uma maneira excelente de proporcionar o acesso à cultura às pessoas que estão na rua, nos abrigos. É um pessoal muito talentoso, é um pessoal muito alegre, e quero que isso continue por muitos e muitos e muitos anos, por toda a eternidade. É isso. Acho que foi um sucesso, a gente espera realmente que o Brisa seja renovado, que continue. É isso, estou meio emocionada, meio sem palavras. Gostaria que os meninos aqui também, se quiserem, deem alguma palavra pra gente. Ah, uma coisa que eu achei muito legal, gente. O Brisa, ele já foi tema de dois artigos acadêmicos, inclusive num congresso internacional. Olha só que chique, hein, gente? O Brisa está se tornando conhecido internacionalmente através dos estudos da academia, dos cursos de psicologia, serviço social. Então, realmente, ele está se tornando um exemplo de cultura para pessoas em situação de rua. Isso é um orgulho para Londrina, para Funcarte e para a prefeitura. Bem, eu queria agradecer a minha participação no Brisa aí durante o período do Brisa. Foi muito importante para mim. Eu me encontrei. Eu acho que foi uma das principais ferramentas para me se encontrar aí, querer sair da rua. E tô lutando aí no meu progresso, firmão, tá ligado? E graças ao Brisa aí que trouxe uma oportunidade para mim. Deu o nome do Brisa porque o Brisa foi um projeto que, tá ligado, que emociona, né, e tal. E tipo, eu fiquei na Brisa, né, eu tava na Brisa no dia, daí eu falei... Ah, na verdade eu lembrei de uma cantora de rapper, né, chamada Na Brisa. Daí eu já coloquei o nome de Brisa mesmo pra Brisa aí, né? Tamo junto aí. E é nóis, tá ligado, né? É uma brisa de alegria, né? É uma brisa muito bacana essa. E daqui pra frente, então, é só alegria. A vibração positiva, a alegria que ele traz novas perspectivas para as pessoas, sabe? A gente teve talentos excelentes saídos de dentro do Brisa, pessoas que estão caminhando para uma profissão na área artística, sabe? Dentro da área da economia criativa, né? Estão encontrando um espaço de trabalho, uma porta de saída da situação de rua através desse projeto. Então, a gente quer muito que ele continue, porque, inclusive, ele está virando uma referência na academia, sabe? Ele já tem sido tema de artigos acadêmicos, duas produções de artigos, duas produções de painéis, dois artigos agora num evento internacional de política pública. Isso é excelente. A gente, Londrina, acaba. O nome da cidade acaba sendo levado através do nome do Brisa. Ainda movimentou bastante gente aí, né? Inclusive nós da televisão vamos filmar aqui. Sim, com certeza. Sua cobertura foi maravilhosa durante esse tempo todo. A gente agradece imensamente. Parabéns, sucesso. Muito obrigada, muito obrigada. Minha estreia aqui na Concha, não quero que nada dê errado. Tá bom. Tá pronto o som aí, gente?
muito grande, né? A gente vê o pessoal se soltando, se aproveitando da arte, da cultura da cidade, também apresentando seus trabalhos. A gente aí tá na luta para continuar com o Brisa. Vai dar uns 2 meses aí, eu acho que a gente vai parar para se planejar e buscar recursos para realizar os próximos. Queria colocar aqui assim, eu acho que o grande momento do Brisa é o olhar para o morador de rua, né? São humanos, são pessoas que também têm seus direitos que precisam ser assegurados. Então a principal função do Brisa é isso, é vamos olhar para aquele que às vezes é invisível aos nossos olhos, o morador de rua. É, todas as edições com bastante gente, muita gente repensando o seu viver na rua por conta do Brisa, né? E isso é muito importante para a gente. Silvio, parabéns e sucesso aí. Eu agradeço. O que você vai trazer para a gente hoje? É isso aí, pessoal, de novo aí na sua TV, na sua casa, através do sinal da RTV Canal 38 de Apucarana, tá? A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. Quero mandar um abraço para a Fabiana e o seu filho Marcos, aqui de Londrina. Um abraço a você aí, tá? Esse nosso programa, tá? O Cido tem um Mondeo 79, completo, ele quer 7.500. Troca por Gol, picape, Corsa, Saveiro, Uno, de igual valor, um pouco mais, um pouco menos. 99902-9508 com o Cido. 99902-9508 com o Cido. Marcelo é Dona Tereza e tem um boi. É isso aí, muita promoção, muita qualidade para você que procura seminovo de verdade. Apucarana e região tem a Avante Automóveis, ó. Falar para você agora de um espetacular Citroën. Essa é uma versão Aircross GL, top de linha, 1.6, câmbio manual, ano 2011. Para você. 7 lugares para melhorar? Zafira. Essa é uma na cor prata. Ela é uma Elite top de linha, 2010. Baixinha quilometragem, revisada, ó. 32.990. Cruze. É um sedã que você está procurando? É um LT 2012. Apenas 56.500 quilômetros, garantia e procedência da Avante Automóveis. R$44.500 você leva para casa esse lindíssimo Cruze. A Avante tem mais para você. Vou falar para você agora de um Volkswagen. Esse é um Up na versão Move e detalhe, tá? TSI, que é o que todo mundo quer. Mecânica mais potente, mais economia, né? Olha só. Prata 2017, R$43.900 você leva para casa hoje. Esse é um Kia Picanto 1.0, a versão dele é o EX, câmbio manual, top de linha. Inclusive, esse veículo tem até bancos em couro, tá? R$28.900. Vectra Elegance, câmbio manual, ano 2010. É isso mesmo que você ouviu. Toma nota aí. Placa A. Procedência e garantia nossa aqui da Avante Automóveis, tá? Entra no site, confere lá a ficha técnica dele. Tá curioso no preço? Não vou contar não. Acesse o site avanteautomóveis.com.br e confere a ficha técnica lá. Abração, até a próxima! É isso aí, pessoal, de novo aí na sua TV, na sua casa, através do sinal da RTV Canal 38 de Apucarana, tá? A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. Quero mandar um abraço para a Fabiana e o seu filho Marcos, aqui de Londrina. Um abraço a você aí, tá? Esse nosso programa, tá? O Cido tem um Mondeo 79, completo, ele quer 7.500. Troca por Gol, picape, Corsa, Saveiro, Uno,
de igual valor, um pouco mais, um pouco menos. 99902-9508 com SIDO. 99902-9508 com SIDO. O Marcelo Adão Tereza tem um Voyage 2011, um Voyage 2011 completo, preto. Primeira pedida, R$20.000, mas conversa. 99808-5270. 99808-5270. O Carlinhos quer comprar uma pia de granito, pia de cozinha de granito, de 1,60m ou 1,80m, mas tem que ter duas cubas, tá? 999-23-1590 com o Carlinhos. 999-23-1590 com o Carlinhos. O Clóvis é de Itamarana, ele procura serviço de porcenteiro de café. Ou meieiro também, né? Corumbataí do Sul, Barbosa Ferraz, toda a região. O telefone do Clóvis é 99602-6512. 99602-6512 com o Clóvis em Itamarana. O Luiz Carlos quer comprar uma geladeira até uns R$300 aí, usada. 98433-4472. 98433-4472 com o Luiz Carlos. O Márcio é de Califórnia, ele tem uma Shadow, aquela moto boa, 2005, 600 cilindradas, preta, completa, revisadinha, está com 43 mil quilômetros originais, ele é o terceiro dono. Primeira pedida, 18.500, mais conversa aí, né? 99643-1813 com o Márcio em Califórnia, 99643-1813. A Cristina está vendendo uma máquina de costura reta, a marca Brother, por R$350. 98425-2517. 98425-2517 com a Cristina. A Bruna tem um trailer de lanche com rodas completinho. R$4.200 a primeira pedida. 99660-7392. 99660-7392 com a Bruna. O Márcio tem um Opala, um Opala Commodore, ano 79. Interna de couro, direção hidráulica. 50 mil a primeira pedida. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092 com o Márcio. 99954-0092. É esse nosso trabalho. Nosso programa está para acabar, falta só 7 minutos. E você liga para cá e se anuncia toda quinta-feira. Nós estamos no ar na quinta-feira aqui pela RBI Porã, perto que vale a pena, né?